E aí gente, como é que vocês estão? Tranquilos? Sejam bem-vindos a mais uma live. E galera, hoje a gente tem bastante coisa pra conversar porque eu tô por no QSMP. E uh, tem uma animação nova aí que surgiu. Que um brasileiro fez, cara. Eu, eu, eu se eu não me engano, é brasileiro. Mano, eu tô, tô bem animado e eu não achei nada ainda. Eu vi tipo que me mandaram, o Scott me recomendou. Então, mano, eu vi que a galera, o Forever Tasercraft, já reagiu e o feedback tá muito legal. Então, tipo assim, a animação tá muito, muito legal. Tudo que a galera tá falando. Bom dia, gente! Bom dia, Isa! Viva o Brasil! Vambora, vambora! Tô mais ou menos melhor, Azolf. Avante BRs, mano. Bom dia, bom dia, pato! Como é que você tá? Bem-vindos todo mundo à live, galera. Vocês estão bem, galera? Hoje eu tô um pouco cansado. É. Mas tô bom, tô bom. Saudade de fazer animação, eu nunca fiz, cara. Eu nunca fiz, nunca fiz. Eu só desenhei. Mano, animação é muito difícil, cara. Muito difícil. Vambora, vambora. Oh, é verdade, tem esse emote novo aí da Twitch agora que é um dinossauro dançandinho, mano. É muito, muito bonitinho, cara. Eu tenho esse dinossauro do lado do meu nome. Eu acho que eu tinha. Não tenho mais. Ou tenho, não sei. Deixa eu ver se eu consigo usar essa bad do dinossauro. Aqui, ó. Quando eu mando uma mensagem no chat, eu tenho esse dinossauro do, é, no ladinho do meu nome, que é da GlitchCon 2020. É um evento que teve lá, meio que online. Muito, muito massa, cara. Ninja, então você não é o Richardson mesmo, já que o Richardson pode ser de Portugal. Não, gente, eu não sou o Richardson, eu sempre falei isso. Gente, como assim? O Richardson mandou o bait? Ou será que não é bait? Não sei, né? Não sabemos. Será que o Richardson é de Portugal, galera? É, um segundo é 24 frames. Ou, ou mais. Ou você pode desenhar mais. Geralmente é 24. Mas e aí, gente. É bait pra caramba, então. A galera no Twitter, pelo que eu vi, tá falando que era bait. Não sei. Será que é português mesmo? É, será que é português mesmo ou foi fingimento combinado com o Não sei, cara. Eu não vi o clipe, não vi como que foi. Gente, vocês têm clipes pra me enviar? Se vocês tiverem clipes, me envia na DM do Twitter, que a gente vai rever aqui no da Live. E vai ser bem legal. O Rich beitou a própria morte. Pois é, mano. Richard você é a pessoa mais brasileira que eu já vi. É, tem isso, né? O cara. Não, é, tem isso. Até que vai. Ô, oh, tem que encher a garrafa de água. Daqui a pouco eu encho. Ainda tem um pouquinho de água. E, e devo bebendo e tudo mais. Cara, eu tô bem cansado hoje, gente. Ai. E aí, Mother, bem vindo à live, como é que você tá? Gente, uh, eu tô, tô meio boiando o que aconteceu, o, eu acho que vocês conhecem o Brad, é, não, não sei se é Brad, é, Yaps, Bra é o Bradman, ele tá aí no chat de vez em quando. Ele mandou um, um resumo, basicamente, de tudo que aconteceu no, no Que Eu Sempre Nesses Dias, eu vou ler aqui pra vocês, é, daí vocês me falam se faltou alguma coisa ou alguma coisa que muito importante, sei lá. O Kukurute, pelo, pelo que ele me falou, ele começou a fazer meio que pesquisas com todo mundo da ilha, né? Tipo, ah, pesquisas, né? Tipo, do Census Bureau. O pessoal tá planejando matar o Alquacri no talk show do Maximus. O Foolish morreu <laughs> do jeito Foolish. Os, hoje os candidatos... Ah, não. Ontem os candidatos receberam mensagem que tá tendo conspirações contra candidatos. Deu, então, tipo, alguém morreu ontem, mas não aconteceu, eu acho. Acho que não aconteceu nada. O jornal do sempre MP expôs que o Celt ainda é da federação. O recusou a entrar no, no elevador do FIT de novo. O... o o bug tá ficando cada vez mais infernal. O bug da espada? Oh, o Foolish morreu pra pó, mano. Doideira, cara. E batatinha, bem-vinda. Eu, eu não dei oi pros moderadores, mas bem-vindo batatinha. Não sei se a Bunny já tá aí, eu acho que não. Mas acho que a batatinha tá aí. Ah, não sei se o Scott já chegou, acho que não. Mas como é que vocês estão, gente? Você fica muito bem de preto, Ninja. Valeu, valeu, Jamal. Eu, eu tenho essa roupa aqui. Mas a que, é, a que eu queria estar tá usando era a do, do céu só que eu tô sem ela. Eu Acho que dá tá estar lavando, não sei. Gui, é verdade que você é o Richardson? Toda vez que o Richardson aparece, o Gui fecha live. Não, gente, não sou o Richardson. Uh, eu acho que você, você é do chat do, do TaserCraft? Co Cox. Cox? Uh, co -co eu não sei como ler é esse nome. Você é do, do chat do Taser? Se você for lá do chat do Taser. Aconteceu algumas, algumas coincidências muito altas de, de eu fechar minha live o TazerCraft e o Richardson entrar no server, mas não é toda vez que acontece isso. Então, tipo assim, não, não sou o Richardson. I am like you, it's been 4 days since I don't see anything about KSP email. I'm and I'm lost. Yeah, I was out of my home. I was with my grandfathers and grandmother. With my grandmother and my grandfather. Não, não, não sou o Richardson, galera. Por favor. Eu não sou. Ai. Se eu fosse o Richardson, eu não raidaria o TazerCraft. Eu não raidaria porque eu não... o Richardson não quer ser descoberto, galera. Qual é que ele volta pra casa. Quero ver Lorde and Dark Pois é, pois é. Mano, eu, não, eu botei aqui na, na, na playlist da, da Yo Clash, das músicas dela. Tinha, tipo, três músicas que eu nunca tinha escutado que ela tinha lançado. Muito legal, cara. ele ainda tá viajando? Sim, pelo que eu vi ontem, ele, tá, ele postou um stories, galera. Lá no. Sei lá, em algum lugar da Europa. Não sei, cara. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. É, ele com certeza tá num lugar da Europa. Tem até castelo, tá vendo? Tem um castelão ali, mano. Ó, castelo. o oh, caramba. Olha, com certeza tem tá algum lugar da Europa, mano. Não sei qual. Mas ele tá viajando, ele tá fazendo uma world tour, tipo assim, ele, ele não para de viajar. Ele tá na Alemanha! Que legal, velho. A Clash, que é essa cantora aqui, essa VTuber, ela é da Alemanha. Ela, acho que a língua pri a primária dela é alemão, só que ela faz live em inglês. Ela é uma das minhas, tipo assim, minha, minhas primeiras inspirações, assim, para criar o conteúdo em inglês. Só que o conteúdo dela não, não acompanha muito mais hoje em dia. Richards, depois do QSP, será que poderia continuar participando da série de Minecraft junto com o Forever? Ou será que o personagem per per pertence 100% ao Quackery? O Richardson, o ovo Richardson, pertence 100% ao, ao Quackery. Só se o Quackery permitir. Porque assim, eu já o Forever meio que já conversou. Uh, eu, eu não lembro se isso foi falado. Eu não lembro em qual live isso foi falado, mas pelo que eu me lembro, ele falou que. Uh, perguntou pro Quackery se ele podia fazer camiseta do Richardson e tudo mais e vender. E o Quackery falou que não. Porque, tipo, a marca, o, o, a ideia do Richardson, a marca Richardson é tudo dele. Tudo que tá no que ele criou é do Quacker. Então, tipo assim, merchandising, personagem, só se o Quacker permitir e tudo mais. Então, é. depende do Quacker. Talvez o Cucurucho o não entre no elevador porque eles estejam na versão antiga do Create. E o Crasher mata as pessoas no criativo. Cara, existe isso, mano? O mod pode matar um cara no criativo? Imagina o Kukurut morre. Doideira, mano. Nossa, eu tô cansado, hein? Há uma prova de, de, de que o Richardson pode ser português. Foi quando pediu para uma amiga da França dar um desenho pessoalmente para o Forever. Como assim? Há, ah, mais uma prova de que o Richardson pode ser português. Foi quando pediu. Pra uma amiga da França dar um desenho pessoalmente para o Forever. Então o Richardson, o ADM do Richardson, pediu pra uma amiga dele da França entregar um desenho pro Forever. Aconteceu isso mesmo? Então o, o, o Forever tem um desenho do Richardson, vida real assim? Legal, velho. Que massa, mano. Mas eu conheço as pessoas que foram. É... Entendi. É, pode ser que ele viajou para algum lugar e essa pessoa da França tem o um desenho dele, sei lá, ou imprimiu, sei lá, não sei, gente. Bom dia, bom dia, Scott. Vou fazer Dolingo 24 horas hoje. E minha mente, que se prepare. Doideira, cara. O cara é loucão, mano. O cara, ele, ele vai fazer. É, um dia ele tá assistindo 24 horas de Dolingo, outro dia ele tá assistindo 25 horas de Dolingo. Muito doido, mano. Ué, pera. Ué, eu, eu acabei de receber um pedido de ban aqui. Só que esse pedido de ban aqui a pessoa nunca mandou uma mensagem no chat, ou seja, eu bani ela essa pessoa. E eu nem sei por Mas eu tenho certeza que foi por, por causa de alguma merda que a pessoa fez em outro chat. Eu tenho quase certeza que é isso. Bom, não tem motivo. Não, não foi? Provavelmente acho que foi alguma coisa que aconteceu em um chat de alguma live que eu tava assistindo. Ah, vi alguém fazendo merda no chat do Forever, no chat da galera. Peguei o Nick e bani no meu também. Daí a pessoa escreveu. É. Desculpa por tudo que fiz, juro que vou melhorar, jamais vou, vou repetir. Mas sei lá, velho, eu nem lembro o que a pessoa fez. É meio tipo assim, meio que arriscado liberar essa pessoa aqui. Depois eu vejo, provavelmente eu vou negar. Eu nem, eu nem lembro o que a pessoa fez, mas pra o banir. Uma, de uma coisa de outra live, deve ser alguma coisa bem ruim. Ou spam, ou. Flood de, de caule. Não sei, mano. Mas e aí gente? Eu acho que agora já tem mais gente na live. Como é que vocês estão? Tranquilos? Vocês já conseguiram assistir as lives desse final de semana? O Eu não Foulish consegui assistir, não tava em casa. E o Foolish que deixou uma cabeça de vaca no vai? Do Selbit? Como assim no vai? Uh, no baú? Tô de boas, ninjas. Férias? Aí sim, Steven. Aí é bravo demais. Ah, ele deixa no baú. Como forma de ameaça. Pô, mas o, o que, que o te fez pro Foolish pra ele receber isso? O que, que ele fez? <laughs> Assisti e estou sem dormir. Mano, eu não consegui ver a, a, a live de volta do Forever. Quais, quais foram histórias que o Forever contou da. De Paris. Foi, foi bem legal. Eu não consegui assistir. Provavelmente eu vou ver depois. E... É isso. O Fully chama umas peripécias. Nada. Brincadeira. Foi broma? Foi broma então. Foi broma. Teve a história da lore e a morena? Como assim? Não, não vi, Marco. Várias. É, várias, muito boas, eu contaria, mas tem um pássaro verde me esperando. <laughs> o cara tá, tipo, refém do Duolingo. Mas relaxa, ó. Eu não, não preciso contar as histórias que aconteceu lá em Paris, porque eu vou ver o VOD depois. Então, tipo, não precisa escrever um textão aí no chat. É melhor não. Eu vou ver depois no VOD que é melhor. Cara, eu, eu, gente, eu atualizei esse comando aqui. Eu atualizei esse comando aqui, ó. Ele não tá funcionando, né? É, não tá funcionando. É, não tá funcionando. Acho que o streamlabs não tá funcionando. Mano, eu não sei o que aconteceu. eram um comandos tipo avisando sobre o que, que eu tô fazendo aqui na live, sobre a ideia da migração e tudo mais. Só que o bot morreu. Ah, tá. Eu sou burro. Agora sim, aí ó, galera. Ninjas is migrating his content to English. That is why the streams has to have captions and are bilingual, bilingual. And for now every Friday he does a 100% English stream. So if you prefer Uh, the English Streams Remember to tune, in, to tune in every Friday. Eu tô lendo um livro também, galera. Um livro 100% em inglês sobre marketing digital. Sobre marketing, na verdade, em geral. Não é marketing digital, não. E, mano, eu tô lendo esse livro todo, todo, todo em voz alta. tô na página 52. Eu tô postando bastante stories é, lá no Instagram. E esse livro, cara, vai me, tá me ajudando bastante assim, na noção de como criar um canal e tudo mais, como gerenciar um, uma marca e tudo mais. E. Tô melhorando em inglês, porque eu tô lendo ele em voz alta, sendo que ele é totalmente inglês. Vou pegar o livro lá pra mostrar pra vocês, rapidão. Esse livro aqui, galera. Ó. Primal Branding. Daí ele é tipo assim, 100% em inglês, ó. Não vai dar pra ver, né? Mas ele é em inglês. Cara, é muito bom, cara. Tipo assim, tem umas palavras muito formais que eles usam no vocabulário, né? Porque é um bagulho mais sério. Então acaba que muita palavra eu tô aprendendo. Palavra nova que é mais complexa. Que é mais ou menos sinônimos, que são mais formais de coisas que eu já sei. E pronúncias que eu não sabia. Tipo, cavalaria em inglês? Cavalaria é chivalry Chivo, tio, só que eu não sei como é a pronúncia desse negócio, porque é muito difícil, velho. Sabe? É tipo... Chivarly. É um negócio, tipo assim, muito específico, muito fino, só que é, é, é assim. E daí tá para chegar outro livro desse, sobre marcas e tudo mais. É empreendimento, né? Tipo, digital. E inglês também. Então eu tô ruxando para ler. Ninjas apre... aprende e ensina para nós gratidão. Vou fazer um vou fazer um curso. Não, tô brincando. Cara, eu não sei, mano. É, eu tô animado, gente. Eu tô animado porque depois que eu terminar de ler esses livros, eu vou começar a focar 100% do meu tempo assim, que eu tô usando para ler os livros, vou focar em 100% no canal do YouTube. Daí, conforme for andando as coisas, eu acho que eu consigo revelar para vocês o nome novo do canal. Vai ser bem legal. Eu tô muito animado. Hum, o que, que eu ia fazer? Eu acho que eu vou liberar as músicas pra vocês enviarem, tá bom? Ô, oh, eu, tenho que, eu tenho, que, tenho que mostrar uma música pra vocês do Manuel Gomes. Sabe o Manuel Gomes, o Caneta Azul? Eu, vi, eu encontrei uma música dele que é muito boa, velho. Eu encontrei uma música dele muito boa, cara. Mano... É, não é essa aí, não, mas tipo assim, é uma música que o Manuel Gomes participou. Vou botar aqui pra vocês escutarem. É o rap? É o rap, mano. Cara, achei muito legal, mano. Mano, na moral. Vou morrer, meu café acabou. Ah, não, faz mais café, faz mais café. Ou o, o grão de café acabou. Ou o pó de café, não sei ó oh, é essa música aqui que o Manuel Gomes participou calma gente não envia música não envia música não tá não tá aberto ainda é, não sei por que que esse negócio tá aberto eu vou, eu vou colocar a sua na fila ou Mian, mas tipo assim agora vocês conseguem enviar envia aí galera a sua vai entrar na fila ou Mian, a sua é a próxima relaxa relaxa foi erro meu Não teve tanta coisa assim nos últimos dias, não. Entendi, Pe ô, Pedorinho. Não sabia, não. Mano, é muito boa essa música, cara. É muito bem feito, cara. Mano, essa foi outro nível, foi para outro nível, cara. Mano, então, o que eu quero falar? Eu tô, eu tô meio cansado hoje, tô meio lento, mas tá bom. Uh, a gente precisa ver. Basicamente, eu não terminei de falar pra você o que aconteceu nesses últimos dias. Resumindo, basicamente, o Kukuro está fazendo pesquisas com todo mundo. O pessoal tá planejando em matar o Alquacri, tipo assim, pelo que eu vi, bem por cima, vê, eu, vê, me corrija se eu tiver errado. Eles estão querendo matar o Alquacri, tipo, deixar ele caído no chão pra ver se a federação vai lá e revive ele, né? Tipo isso? Os códigos apareceram duas vezes e o Cucurute fez perguntas estranhas para algumas pessoas e colocou sete quadros de caveira. Caraca. No programa do Maximus, entendi. Mano, eu tô animado para ver isso aí, velho. E eu não sei se vocês viram, eu não sei se vocês viram, o El Quacker, o Quacker, na verdade, ele postou na conta privada dele. Uh, vou mostrar aqui pra vocês na tela. Ele, ele, ele tá postando isso aqui, ó. Eu tenho é feito várias viagens recentemente e conhecido pessoas incríveis através delas. E aproveite esses momentos de paz, porque quando eu voltar para casa, tudo irá acontecer. Daí uma pessoa perguntou aqui, como assim, o que você quer dizer com tudo? Daí ele respondeu, literalmente tudo, hahaha, <laughs> dei foguinho. Então tipo assim, cara, vai ter coisa rolando pra caralho depois que o Quacker voltar. E daí ele postou isso aqui, ó, a calma antes da tempestade. Então, tipo assim, cara, ele tá cozinhando, ele tá preparando para quando ele voltar. Mano, vai ser o caos. Vai ser, vai ser louco, eu tô animado para isso, cara. A Lore vai provavelmente andar pra caramba. Oh, outra coisa que eu tinha que fazer, galera: eu vou abrir uma live no Instagram agora. Vou deixar o celular aqui do lado. Uma live simultânea com essa. Porque eu acho que é legal pra chamar a galera pra live. E, se você não me segue no Instagram, aproveita para me seguir lá, gente. Porque eu tô postando muito stories. Nesse final de semana, eu acho que eu postei uns 40 stories. Ou, não, é, foi tipo uns 10 por dia 15 por dia, sei lá Foi bastante Então se você não me segue lá no Instagram, o link tá aí no chat Eu tenho que traduzir os comandos depois pra inglês Viu a nova animação? A gente vai reagir já já A gente só tá esperando um tempinho Mas daqui uns 20 minutinhos a gente vai reagir A animação, mano Muito, muito legal, cara Você viu ontem o código? Deu uma foice pro Bad Boy Halo? Não vi, galera, tô... Ontem eu não achei nenhuma live ah, eu Provavelmente eu vou voltar às vezes as lives Hoje ou amanhã pelo que vi, enquanto o Ecly tá na Alemanha, enquanto é, não sabe o resultado das eleições, tá rolando a Lord dos Códigos. Eles que estão rodando, um, rondando o ninho e tirando foto. É... Ontem mesmo, um deles apareceu e dropou uma foice para o Bad Boy Haley. Ultimamente, outro, alguns players têm sido observados por mobs. Rolou com foolish numa madrugada dessas. Eu vi que o Fit tava sendo observado pelos gatos. Mas, tipo, outras pessoas estão sendo observadas também, galera? Galera, uh, deixa eu ver. Uh, o bot de música, não sei porque não tá funcionando, cara. Uh, help settings. Não enviem músicas por enquanto, tá bom? aí que eu vou, vou fazer isso aqui dar certo. Tá dando erro porque eu, eu, vim, eu, eu loguei na conta errada. Foi mal, gente. Eu vou colocar as músicas que vocês todos enviaram na fila. Só me deem um pouquinho de tempo. Pronto, eu acho que foi. Tenta. Alguém testa e envia uma música? Eu acho que foi agora, hein, galera. Eu acho que foi. A música e o meu áudio tá bom, galera? Eu tenho medo de estar tá mais alto do que minha voz ou alguma coisa assim. Me avisem aí. Eu acho que tá bom, né? Tá, tá funcionando, tá funcionando, vamos embora. Eu tô colocando as músicas aqui que faltou, porque Essa música da Taylor Swift eu nunca tinha escutado, cara, mas é uma vibe bem boa, mano. Ah, a <laughs> Ragatanga. Espera, foi, foi, Ragatanga foi. Tá, então essa que é a última mesmo. Mano, Hagatang é o nome que eu, eu sempre vejo estranho, velho. Parece, sei lá, o um nome de uma calça. Ou uma saia, não sei. Não sei. Uma roupa, não sei. Adicionei todas as músicas que faltavam na fila. É, eu acho que tá safe. Mano, tá calor, acho que eu vou tirar essa blusa, hein? Já volto. Vortei. Mano, eu tô meio perdido aqui, mano. Faz tempo que eu não, faz, não faço live. Mas, vambora. Tchau. Tchau. Beleza, vamos lá. Minha mãe saiu. Cara, eu tô, muito, eu tô muito ansioso pra parceria do Twitch Vir, só que eles não tão respondendo, gente. É 8. 8. 8. 8, 8 não, quase 9 dias já. Isso é bom. A demora é boa. Bem-vindo, Gstopper. Uh, deixa eu ver o que, que mandaram aí no chat. Não sei se você viu, mas o Celbi conseguiu entrar na federação com o Fit e o Kuruch. E sim, eu vi isso aí, eu vi isso aí. Eu vi na live, eu vi na live. O, o nosso Fit, ele foi tipo assim, quase que ele conseguiu se esconder, cara. E disse pro Celbi que ele ainda não recebeu uma missão ainda. E os dois tiraram fotos do local. Sim, e tipo, cara, nessa hora o Tia desaparecendo do lado do Fiusa, mano. Muito bom, cara. O Tia trabalha muito, mano. Mano, esse, o chat da live tá ficando muito legal, ó, Re, é, a Rebeca. Tá ficando muito legal. A gente tá sempre tentando formar uma comunidade bem fofo, mano. Bem receptiva para todo mundo. Esse é o objetivo. Bom, é, vamos ver a animação, galera. Acho que já tem bastante gente aí na live agora. Bora, bora reagir à animação, cara? Já pode enviar música? Sim, já pode sim. Só enviar. O, o, ó, pra, é, no final, depois, quando a gente reagir, eu mando o link para vocês das, das animações e do Twitter do criador, cara. Ele é um brasileiro muito, muito legal, cara. Eu, eu Quando eu vi, quando me mandaram, eu não vi que era brasileiro, eu fui ver depois. Eu achei muito, muito massa, cara. Muito, muito massa. E aí, ele tá no chat aí, ai que dai, como é que tá? Bem-vindo à live, mano. Boa tarde, boa tarde. Ó, eu vou fazer o seguinte: eu vou passar o AD porque se eu não passar o AD agora, o AD vai acabar passando no meio da, da animação, então. A gente vai dar essa pausa do AD. Eu vou aproveitar e encher minha garrafa de água. Vou deixar a música tocando aqui. E depois do AD, depois quando voltar, a gente volta e faz o react, tá bom? Vocês vão ver? Sim, a gente vai reagir aqui. E cara, eu não reagi ainda. O Scott que tá. Eu não sei se o Scott tá aí no chat. Acho que ele foi fazer do Dolingo. Mas ele tava aí no chat. Ele que me recomendou a animação. Eu acho que foi depois que o Tazercraft é, reagiu em live. Eu não vi no momento que ele me enviou. Deixei para ver agora na live. Então. Fiquem aí com a ragatanga tocando. Eu vou lá pegar um pouco de água. E já voltamos. Esse emoji do Dino dançando é muito bom, cara. Nessie, please. Ó, oh, já volto. Mano, olha a Baderna no chat, cara. Olha a Baderna. Ah, <laughs> não. Espero que gostem, mano. Com certeza vão curtir pra caralho, mano. Na moral, cara, eu, eu não conhecia tu, mas eu vi, vi teu Instagram aqui, Dai. E, cara, suas arte é muito foda, cara. É muito legal, mano. O nipanei ali embaixo, como assim? Ah, não. A skin aqui rodando, ela é várias coisas, na verdade. Ela fica trocando de cor... Às vezes eu é um ninjas, às vezes o é um nipani. Gente, olha que chegou, olha que chegou. Acabou de chegar. Eu fui lá pegar água, chegou. E vamos abrir, unboxing rapidão. E eu acho que é meu livro, outro livro. Eu acho que é meu outro livro que chegou. Quem sabe no futuro, quando eu criar coragem, ou sei lá se valer a pena ou não, fazer umas live lendo não não sei não sei se vale a pena realmente não sei talvez no instagram no instagram talvez seja mais é... seja melhor nossa cadê pera como é que abre esse negócio pera que eu, tô, eu sou hoje oh, aqui ó caraca capa dura mano ó livrinho. seguidores é inscritos com Cons, é, con, é, consumidores, né? Tipo customers, clientes, super fãs. Tipo é, é tipo sobre marketing, né? É um livro de sobre marketing. A capa ela sai. A capa na verdade é toda preta, cara. Que doideiro, mano. Ô, oh, mas é bonito, hein? Ó. Oh! Que bonito, cara. E o vídeo e o livro todo em inglês, cara. Mano, tem até exercício, cara. Tem até exercício, mano. Tipo, é um livro que tem tarefas. Ô, oh, mas esse aqui é muito legal, cara. Ó, oh, tem imagem. Tem ilustração e tudo mais. Livro bonito demais, cara. Eu vou ler depois, mas eu tenho que ler primeiro o outro que eu tô lendo. É tipo o um livro sobre marketing, né, gente? Então é mais nichado e é bem mais é, monótono, né? Eu acho que é isso. Mas tô animado, cara. Tô animado. Eu vou fechar aqui o livro pra não estragar nada daí a gente vai ver a animação agora. A nome, a, peraí, peraí, cadê? Bora lá! Qual o nome do livro Superfans do Pat Flynn? Vou mandar aí no chat. É, esse, li, esse livro aqui, ó. Acabou de chegar. Bom, é, vamos lá. Eu vou pausar a música por enquanto, mas vocês podem enviar suas músicas enquanto isso. Ah, uh, já temos 10 músicas na fila agora. Eu vou desativar o Unipani batendo no, no cantinho aí, as logo. Rostinho da skin. E a animação tem 2 minutos e 43 segundos. Bora que bora. Uh, Coloca aqui. É, deixa eu botar. Eu vou deixar a legenda lá em cima, mas eu vou tirar o chat. Não, eu, é, eu vou tirar o chat. Não vou deixar o chat assim não, eu vou deixar assim. Acho que é melhor. Ah, se tiver alguém aqui que não, sabe, não entenda português, tem a legenda aqui em cima, galera, que traduz aí para vocês. Como enviar música? É aí no chat, é, daqui a pouco eu ensino, vamos só ver a primeira, a primeira animação. Uh, vambora, mano, tá animado, vambora. O nome da animação é Thanatos, e, e, e eu terminei essa aqui, galera. Cara, tá animado, na moral, na moral, muito massa, cara. Vambora, vambora, vambora. Aqui, velho. Na hora, o Fit tem que ver isso aqui. A bag... Mano, eu, eu, eu não duvido que todo mundo que participou desse arco de, do que eu sempre vai ver isso aqui, mano. O Fit, a baguera. Mano, muito... Nossa, muito cara. Mano, eu achei muito legal o Fit e o Ramon, cara. Olha isso, velho. Isso aqui é muito legal. Mano, ó. Se eles verem o desmaio. Mano, com certeza vai ver. O Forever vai comentar. O Tazer vai comentar. O Taser Crash. Mano, cara, muito legal, cara. Nossa. Tipo, eu acho, muito, eu, eu acho muito legal quando algo é feito. Tipo, por exemplo, as lores do, da série de Minecraft. Eu não acompanhei o Dream SMP. Eu queria ter acompanhado, porque, cara, saiu muita animação nesse estilo, tipo assim, que... Eu acho, eu acho muito incrível quando alguma coisa é feita no Minecraft que é muito limitado é um jogo pixelado e tudo mais não tem expressões faciais e quando chega na mão da comunidade a comunidade transforma isso tipo em assim, uma coisa muito artística cara a arte é muito foda cara eu vou ver resumo eu ainda quero ver resumo para me entender sobre o Dream S&P. porque cara eu acho muito muito foda o poder da arte nesse quesito assim tipo cara muito muito foda mano ó eu vou mandar, eu vou mandar o Twitter do aqui, tem o link do YouTube aqui, ó, para quem quiser ver a animação. Eu pretendo fazer uma, uma, uma animação bem maior na próxima. Vamos embora, vamos embora. Mano, eu eu vou, eu vou reagir na live com certeza, cara. Ficou muito incrível. Quem quiser, segue o Dork aqui no Twitter também. Tem o link aí no chat, ó. Muito muito bem feito. O Twitter dele aqui. Mano, muito muito legal, cara. Eu, mano, eu tô sem palavras. Muito legal, cara. Muito, muito massa. Nossa, eu o depois eu posso fazer esse corte do React e postar lá no Twitter pra galera ver. Provavelmente muita gente não tá na live agora uh, pra ver na reação ao vivo. Daí eles po poderiam ver depois. Eu deixo seus links uh, no post abaixo. Mano, ficou muito legal, cara. Ô, oh, valeu, valeu. Vou postar depois, em eu te marco. E, mano, eu tô bem animado pro futuro do QSMP porque parece que vai ser uma série que vai durar. Dois anos e, quem sabe, três anos. Não sei. Depende de como for a lore que o Quaker pensou, né? E como foi ela de se desenvolvendo. Porque, cara, eu acho muito incrível como que a série... Ainda tem... A galera tá muito hypada em jogar e tudo mais. E não desanimou, cara. Tipo, isso é muito legal. A gente, a gente tá vendo cada vez mais o Forever fazendo lives. Lives de 12, 13 horas jogando, mano. Até madrugada, mano. Muito, muito massa. Então... Mano... Essa vai ser muito legal. Voltei com as músicas. É, Envie envi, envi as músicas aí. Atualmente temos 10 músicas na fila. Para enviar as músicas é só aí no chat, tem o chapeuzinho. São os Fedoras. Você gasta 300 pontos para enviar uma música. Quando você segue o canal, você ganha 300 pontos. Então você pode enviar uma música de início. E é isso. Aí, ó. Igual o Vini, o Vini mandou aí no chat. Tem que ser música do Spotify, tá bom, galera? É isso, mano, muito muito massa, cara, na moral. Já, você já viu o Iceberg que a Wendy fez sobre o QSMP? E muito bem feito. Que a Wendy fez sobre o QSMP? muito bem feito? Eu não vi ainda. O Iceberg que a Wendy fez sobre o QSMP? Ela fez um vídeo, vídeo longo? Eu conheço a Wendy Peraí, aí, o Iceberg que o QSMP. Mano, tem que assistir, cara. 43 minutos tem muito conteúdo, cara. Tem que assistir isso aqui, hein? Nossa, é muito legal. Eu vou assistir, eu vou assistir com certeza, cara. Ô,brigadão oh, por lembrar, cara. Eu não sabia da existência desse vídeo. Eu vou assistir depois, fora de live. E provavelmente deve ter coisa aí que eu não sei. Vídeo de iceberg, mano. Vídeo iceberg. iceberg. Uh, deixa eu fazer o seguinte. Acabamos de reagir em live essa a, a, essa animação uma ação incrível é, logo logo sigam o Aikidai. logo depois live depois, depois da live posto aqui no Twitter a minha reação para vocês verem Eles verem ficou é, a animação Simplesmente incrível. Cara, muito legal, mano. Ô, oh, mandaram um love joy, hein? Mandaram o love joy. Bravo, brabo. Bom, a uh... Pronto, postei. <coughs> mandaram o love joy, mano. Nice, brabo demais. Bebe Acho que a aí, música tá um pouco baixa, né? né? Eita, beber água, beber água. Mandaram água aí pra mim. Viu que ele, é, que ele mostrou você no Twitter dele? Como assim? E aí, Gabi, bem-vindo à live. Tanatos? Tá ele tá aí na live, viu? Tá, o, cara, o criador do Tenatus tá aí na live, viu? é que dai. No! No! Cucurute, mano. Oh, o design do cucurute ficou muito legal, cara. Eu, eu amei, cara. Dá vontade de apertar, mano. Fofinho Ah, eu surtei. Quem é o louco, mano? Não sou famoso não é que dai. Eu tô bom, eu tô bom, Gagbi. Gente, eu não sou famoso não. Eu sou só um fã do QSMP. Eu sou o criador de conteúdo, mas eu não sou um youtuber ou streamer muito famoso, não, gente. cucurute é estranhamente fofo, pois é. Tu é foda, você é foda, Gagby. Vocês são muito foda, chat. Baguete, baguete. É, ele é bonitinho. cucurute é bonitinho, às vezes um pouco assustador, mas ele é fofinho. Mas eu gosto do seu trabalho, ó. Ah, valeu, valeu, mano. Eu não sabia que você me conhecia, cara. Tu me conhecia por onde, eu, oh, Ekdai? Eu não sabia, mano. Que legal, cara. Fiquei feliz, mano. Eu, eu tô migrando meu conteúdo para inglês, então tipo assim, uh, eu não sei se tu sabe, se vocês sabem galera, mas eu vou me apresentar, vou fazer uma leve apresentação aqui rapidão, tá bom? Uh, vocês querem que eu me apresente? Eu vou perguntar primeiro, né? Pelo que QSMP, que legal, legal. Lá, provavelmente lá pelo Twitter, né? Fazendo os posts e tudo mais, né? Vocês querem que eu me apresente? Sim, sim, eu te conheci pelo, pelo vídeo Shorts. Tô ligado, tô ligado. O, o, te, eu... Pra quem não sabe, eu tenho um canal que eu fazia conteúdo de YouTube Shorts. Eu tenho lá 400 mil inscritos, quase 500 mil. Só que não é, não vai ser meu conteúdo principal. Eu até parei de postar naquele canal. E tô fazendo um, um pivô na minha vida, assim. Tô mudando totalmente a direção da minha vida no YouTube, assim. Basicamente, é, meu nome é Guilherme. É, meu, meu nome na verdade na internet é Ninjas, né? Tipo, o personagem que eu criei na internet. É o Ninjas, é... e eu criava conteúdo no YouTube é, brasileiro, focado em conteúdo de Minecraft e curiosidades. Eu fazia conteúdo de shorts, mas atualmente eu comecei a migrar meu conteúdo é, para o conteúdo em inglês. Para um outro nicho, não vai ser mais curiosidade de Minecraft, vai ser um nicho totalmente diferente, vai ser focado em hardcore. E eu sou um fã de QSMP, provavelmente muitos de vocês me conheceram por causa dos posts que eu faço no Twitter e tudo mais. Os posts, mesmo mesmo a minha conta do Twitter não sendo focada em um update de QSMP, eu sempre ando postando alguma coisa, porque eu gosto muito dessa comunidade, e é uma comunidade muito alinhada ao que eu quero no YouTube. Por exemplo, minha ideia é migrar o conteúdo. E a comunidade do não é a melhor para isso, porque é a galera que provavelmente já conhece o Quackery e já entende essa temática de migração. O Quackery, pra quem não sabe, a língua primária dele é o espanhol. E ele cria conteúdo em inglês. Então... Não é algo que a galera iria estranhar. Por isso que eu tô participando tanto e tanto da comunidade do sempre Além de que eu sou um fã do caramba dessa série, cara. Olha o olha que, que essa série faz, mano. Faz a gente se arrepiar, cara. Então, é isso. Tô migrando meu conteúdo pro inglês. Quero produzir conteúdo em português no futuro. Quero voltar a produzir conteúdo em português no futuro. Mas, por enquanto, eu tô dando essa migração pra focar lá. Vocês têm algumas, alguma pergunta? Mandem no chat, galera. Eu acho que eu não consegui. Eu acho que a, a, a ficou confuso, né? Você é ninjas e personagem Guilherme? Que? Não, eu tô falando assim: meu nickname na internet é ninjas. É, mas meu nome real é Guilherme. Você tem quantos anos? Tenho 19 anos, galera. Vocês, acham, vocês achavam que eu tinha quantos? Cria um roteiro de apresentação e deixa o Google lendo ele. Claro, claro. 19 mesmo? 37? 20? 17? 16? Confesso que essa enrolação para acontecer algo com os participantes da eleição tá ficando cansativo. É, que, é porque a galera tá viajando, né, mano? É que a galera tá viajando. E a série é a longo prazo, então não tem pressa para algo acontecer. Eu acho que é mais isso. E é isso, galera. Eu, eu, minha ideia é migrar meu conteúdo pro inglês. Eu quero focar em produzir conteúdo no YouTube, não vai ser conteúdo de que o pra que o para mim é só mais um, um jeito de eu meio que é, socializar com vocês, que é conhecer novas pessoas, é um hobby, né? É um hobby que eu faço lá no Twitter, eu acho muito, muito legal, muito divertido. E no YouTube o conteúdo vai ser de Minecraft Hardcore, eu ainda tô criando e roteirizando o primeiro vídeo para conseguir gravar, editar e lançar lá no YouTube. O meu nome também não vai ser mais Ninja 10 depois que eu começar a migrar realmente 100%, quando eu decidi migrar completamente. É porque tá sendo um processo gradual. Quando eu decidi migrar realmente, vai ser um nome novo que eu ainda não posso falar, mas não vai ser Ninja 10, porque Ninja 10 tem uma pronúncia bem difícil no inglês. A galera geralmente fala Ninja Guy, Ninja de 10 É muito difícil, cara. Então, o meu nick vai mudar, a minha skin já mudou. É e teremos altas novidades aí no futuro, hein? Eu tô bem animado, tô bem animado. Ninjas Gwei Ten. É, mano. No mames gui. Ninjas Kawaii, Yes, yes! <coughs> Ninja, essa idade é bem saudável? Como assim essa idade é bem saudável? Existe uma idade que não é saudável? Sim, véi. Eu tenho eu tinha cabelo grande, para quem não sabia. Eu tenho... Eu, eu Teve uma época que eu tinha cabelo grande. Eu tava até pensando em deixar meu cabelo crescer não daquele jeito. Mas de um jeito, assim, mais estilo do Quackery, sabe? Um cabelo mais assim. Mais longo assim. Tudo mais. Mais assim, sabe? Só que cabelo longo igual eu tinha, eu acho que eu não sei se eu quero voltar a ter, não. Porque, cara... Olha isso, mano. Esse aqui é uma foto minha do ano passado, cara. E... Pra quem não sabe, me segue lá no Instagram, neném. Qual foi? Segue lá, segue lá. Eu tô sempre postando stories. Eu postei stories pra caramba ontem, ó. Postei aqui um da live. Tive muitos stories, muitos stories. Eu tô respondendo também caixinha de perguntas de vez em quando, então sempre eu tô abrindo caixinha de perguntas. Sigam lá no Instagram, hein? Tem bastante conteúdo. Muito, muito massa. E, velho, olha esse cosplay aqui de, de Talula. Teve esse cosplay de Talula e teve esse cosplay de Pome. Que, a, que o Gopsly fez, mano. Muito, muito foda, cara. E daí eu sempre reposto alguma coisa sobre o também. Siga lá no Instagram, mano. E em breve os stories vão começar a ficar mais em inglês, tá? A gente tá migrando, então conforme for a migração for acontecendo. Eu falei, eu falei, Isa, falei, Isa. Você conhece a frase, Isa? Me segue no Instagram, né, nem Qual foi? Se você estranhou essa frase, quer dizer que você não conhece as origens. Quer dizer que você não conhece as origens do Minecraft BR. E é isso. Não! Então isso não acompanhava o Forever. O Forever, essa, essa era a frase icônica que o Forever falava em todo o santo vídeo. Você vai você ainda vai se manter no Twitter? Com certeza. É o Twitter. As únicas redes que eu vou mudar, que eu, não, que eu vou parar de usar. As únicas redes que eu vou parar de usar vai ser o YouTube e o TikTok. Que é o TikTok e o YouTube no 10 não tem como eu migrar, né? Porque são 400 mil pessoas, 200 mil pessoas. Que não entendem inglês. Então, esses, essas duas redes eu vou ter que migrar 100%. Criando outro canal e tudo mais. E começando a fazer vídeos e, e conteúdo em inglês. O Twitter, o Instagram e o Discord. É, não, o Twitter, o Instagram e a Twitch. Eu vou migrar sem ter que criar outra conta, entendeu? Então tá de boa. A gente vai começar a fazer lives mais em inglês. Eu começo a fazer mais posts em inglês. O Instagram eu vou começar a fazer mais stories em inglês. Então, é isso. E aí, Ninja, viu a Pome dublada? Não vi. Você manda no meu Twitter, Vini. Ninja Guai, quando você, quando você começou a explicar inglês, quando? Eu comecei a estudar inglês. Estudar, tipo assim, não falar. Mas, tipo, estudar inglês por volta de 2012, 2011. Tipo, foi quando eu comecei a. Porque, assim, quando eu fui alfab alfabetizado na escola, minha mãe já, colocou, já me colocou no curso. Mas daí, tipo, foi até 2019, 2020. Daí, acho que 2020 eu finalizei o curso. Então, tipo assim. Foi quase uns 10 anos aprendendo. Meu inglês, assim, ele é mais ou menos, sabe? Ele não é tão bom assim. É... Assim, na gramática. A pronúncia eu tô melhorando com o tempo. Mas é isso. Você vê a galera do QSMP no anime Friends? Eu vi, eu vi vários cosplay cara. Muito massa. Eu não vi todos lá, né? Mas eu vi que uma galera postou lá no Twitter, cara. Tem, mano, muito massa cara, a galera indo de Key Charleston. Teve um, eu acho que eu vi um cosplay que o Forever postou lá da, da França. Que, que tinha uma, uma mulher, uma mulher, menina, sei lá, é, vestida de código. Eu achei muito legal, cara. Tu foi aprendendo aos poucos? Mas não, tipo assim, é o curso, né? Tipo, eu acho que era uma ou duas, duas vezes por semana que eu ia. Daí foi isso durante os anos. Só que muita coisa, tipo assim, da gramática que eu aprendi, eu acabo que não boto muito em prática, né? Então acaba que eu não esqueço, mas eu fico enferrujado, né? Eu não, eu não esqueço totalmente, mas tipo assim, eu não tô apto para dar aula ou fazer algo muito mais acadêmico. Eu, eu tô bom, assim, na questão de conseguir ler e conversar com alguém, interagir e tudo mais. Mas, realmente, fazer uma prova de nível, assim, de faculdade, aí eu não, não sei se eu me garantir, garantiria. A comunidade do Minecraft vai expandindo, diversas línguas e tal. Sim, isso é muito massa, cara. Esse cosplay tava muito massa, sim. O do código, né? Lembra até hoje que eu aprendi inglês. Uh, jogando Roblox, tentando interagir com os gringos e cantando música Isso em 2016, vambora Eu também mano, eu, eu comecei recentemente, acho que foi faz um ano já Que eu tô fazendo isso Tudo, tudo, tudo que eu uso é em inglês Configuração do Windows uh, Windows meu é inglês PC, celular, tudo em inglês Pra tipo realmente ficar imersivo na, na língua E realmente ficar sempre, sempre é, dentro do, do que tá acontecendo E também facilita muito nos tutoriais, tipo assim é, quando você vai buscar tutorial de edição de vídeo e, e você pesquisar em português, às vezes é meio difícil de encontrar esse tutorial em português. Então. É. é como é o nome? Procurar em... em inglês é mais fácil. Até depois, Isa. Obrigadão pela presença. E até amanhã. Não, amanhã não. Até, qu... até quinta-feira. Amanhã não teremos live. O Foda é a questão de praticar, pois é. Eu, eu comecei a falar sozinho comigo mesmo. De verdade. Eu comecei a, a praticar comigo mesmo falando sozinho. Porque, cara, qualquer prática é válida, mano. Qualquer prática é válida. <laughs> tipo, falar sozinho, pensar em inglês. Eu tento me forçar a, a pensar em inglês. É um pouco difícil, quase nunca funciona. Mas, mas é melhor que nada, sabe? Se eu conseguir a, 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 me acostumar a pensar em inglês, cara. Vai ser muito legal. Dia, dia, bom dia, gente. Como é que vocês estão? Todo mundo aí que tá chegando na live agora. Como é que vocês estão? Reagimos à animação. Uh, qual é o nome mesmo da animação? É do, a animação do Aikidai. Uh, deixa eu pegar o nome aqui. Thanatos. Como é que foi a escolha do nome? Eu não sei se o que tá aí na live. Nome diferente. Thanatos. Será que tem algum significado? Tipo, alguma outra língua? Eu lembrei do Thanos. Ah, personificação da morte. A música não se chama tantos, Thanatos? Eu não sei se a música se chamava, mas a animação se chama Thanatos. Daí, na mitologia grega, era a personificação da morte. Então, é tipo, realmente... Porque eu, eu, todos os ovos iam morrer ali naquela explosão, mano. Acho que é o nome da música. Não, não sei. Eu não, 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 não sei o nome da música, gente. Mas, tipo assim, o que eu, que eu vi na né, no Google é que é, é da mitologia grega. Mas pode ser que o nome da música que ele escolheu também seja Tanatos, né? É, o nome da música também é Tanatos. Mano, muito, muito foda a escolha, cara. Muito foda, cara. Muito. Virado. Muito foda. Comentei lá. Eu esqueci de deixar o comentário. Se não fosse o Ramon, pois é, cara. Pois é, mano. Mano, achei, achei, achei foda essa capa desse, dessa música aqui, hein eu achei muito foda é tipo um fundo branco e duas tipo duas linhas vermelhas assim muito legal cara muito assim minimalista e negócio assim tipo artístico um... eu fico traumatizado se todos os se de uma vez eu sobrava a pom pior que não a poma era a única que tava dentro do lugar se você vê no vod no pov da do Quackery... A Pome ela, ela teleporta milésimos antes da TNT atingir ela. É bizarro, cara. A Pome tinha duas vidas, é verdade, né? É ah, por isso, então é realmente. É realmente, é realmente, é. Isso tem um ponto nesse caso. Opa, qual é isso? estamos conversando sobre o que o sobre o que aconteceu nesses últimos quatro dias que eu não consegui acompanhar. A gente viu uma animação que um brasileiro fez, cara, muito muito legal. Eu vou mandar o link no chat aqui pra quem quiser ver. Mano, muito legal, cara. A gente viu é, mais tarde eu vou postar lá no Twitter a minha reação para vocês verem. Vai ver os clipes hoje? É uma boa, é uma boa, eu tinha esquecido disso. Você tinha mandado vários clipes, Lipe, deixa eu ver aqui. Uh, eu, a gente, se vocês tiverem clipes que eu, que eu preciso ver, galera, desses últimos quatro dias do QSMP, manda pra mim na DM do Twitter, que a gente vai vendo, tá bom? Vamos ver, ó. O, o, o Felipe mandou alguns clipes aqui que ele viu durante esses dias. É, deixa eu pegar aqui. Vamos lá. Uh, viu que o Walter Bob, Bob tem uma tornozeleira eletrônica? Eu não vi. Sério? Caraca, é bizarro, hein? Bizarro, bizarro. Well, I'll make the whole What the... Was this always here? Oh, fuck! Language. Fudge! Language. <laughs> e o Bad Boy Halo rindo no final, cara. <laughs> Muito bom, cara. Na moral. Was this always here? Oh, fuck! Language. Fudge! <laughs> <laughs> Muito bom, cara. Vamos ver mais um. Uh, essa aqui o Twitter vai adorar. Pera aí. Vou vou apostar. É o é o alguma coisa sobre fanfic. ah I like you've been gone for Oh, yes. <laughs> yeah, you've, been, you've been gone a long time. Ah, oh, a yeah, hug. hug. Yeah. Let's go. Oh, there we go. yes. Let me get Welcome, welcome back Fofinho Essa <laughs> aqui o Twitter vai adorar Essa aqui o Twitter vai adorar Muito bom, cara Adoramos, adoramos Ficou muito bom, muito bom, Celos Mestres do esconde-esconde O que eles estão fazendo? Estão literalmente brincando de esconde-esconde? Deu tudo errado, <risos> <risos> a gente deu tudo errado. Véi, o cara ficou tentando de subir com o bagulho que faz mal barulho, véi. Ah, véi, o AD passou, galera. O AD passou, pera aí. Vou só terminar de ver se deu pausa. <laughs> tá Alô? Alô, alô. Aí, tá. Vendo? Mano, tava né? tentado, velho. Para, mano, para pelo amor de Deus. Caralho, não... tô Ah, velho, eu queria ter visto essas lives, mano, mas eu, tipo, velho, se eu fico vendo as lives do QSMP eu não consigo ler livro. Eu preciso ler os livros. É foda, mano. É foda, cara. Essa live foi boa demais, mano. Eu vou tentar acompanhar, velho. Eu vou tentar acordar 6 horas da manhã nos dias que eu não tiver academia e ler livro para caralho, para quando chegar a hora da live eu poder ver a live, mano. Na moral, cara. Como, tem, como, como ver as músicas que estão na playlist, Gui? Você só consegue ver a posição que está a sua música, Ster. Tipo assim, uh, se você dá exclamação pós POS, p você consegue ver a posição da sua música que, tá, que você enviou. Uh, se, não, se você enviou naquele momento que estava bugado, não vai dar para ver. Mas se você enviou no momento que tava dando certo, dá pra ver. E aí, Bunny! Bem-vinda à live! Bom dia, bom dia! Um... Galera, o uh, que eu ia falar? É isso. O AD acabou, tá todo mundo me escutando, todo mundo me ouvindo. Tô aqui de novo? Beleza, beleza. Eu vi, eu vi que a Fofoquei tá com o microfone dourado, mano. Muito bom, cara. Um... Bora, bora ver os clips. Se vocês tiverem mais clipes para enviar, que eu não vi aqui ainda, desses últimos três ou quatro dias, envia na DM do Twitter, tá bom? Vamos ver esse aqui. Cara, esse aqui foi muito bom, cara. Eu, eu já vi um pouquinho. Basicamente, o contexto era que, ba... é, tipo assim, o forever, o Celbit tava bêbado, ou forever, não lembro. Acho que era o Celbit mesmo. E ele sem querer deu acesso aos baús... Uh, que estavam lá no. com as provas. com aqueles livros da Federação. Ele deu acesso a que, àqueles baús ao Bad Boy Halo. E ele pediu pro, pro Richas meio que fazer uma lista de, de, de tipo, deny list, tipo, uma lista de negação, pra todos os nomes dessa lista não poder abrir o baú. Daí o Richas, velho. Mano, mano, imagina o trabalho que o Richas teve, tempo se liga. A medidas drásticas. Pera aí, peraí, vamos lá embaixo, vamos lá, embaixo, vamos lá embaixo. Tá vendo esse, esse negocinho que ele entregou pro Selbst? Não é o único que tem. Aqui. Vamos lá, rígios. É, ó, esses, esses baús aí. Pronto. Vai, um foi. Deixa eu ver. Olha o tô, tanto tô, tô de tô... gente. Olha o nome, Peraí, olha o tá nome tá... Desse, vai, vai. dessa porra velho. Não, não dá pra pegar. Não, ele não estaca. Olha isso, velho É literalmente o servidor inteiro Até quem não tá mais jogando, mano Até o DanteDM tá ali, velho Ó aqui, ó O DanteDM, cara Muito bom, cara O Mike virou a Melissa Como Eu assim? O <laughs> que tá acontecendo aqui? O que é isso? É o beijo do Homem-Aranha yeah, right yeah. mm -hmm. <laughs> <laughs> Mano, o cara tá fazendo isso no ar, cara O cara é muito brabo, velho Momento, né? Vai, Richard, vai oh. tá aqui também, Richard, vai aqui também. Yeah! yeah. Richard's pro oh, meio, cara. Oh. Esse é, o é oh, cool. É o arco do triunfo. <laughs> muito bom, cara, muito bom. Se vocês tiverem clipes, manda um DM que a gente vê aqui na live, tá bom? Deixa eu botar a música de volta aqui. Temos quantas músicas na fila? Temos 15 músicas na fila atualmente. Uh, deixa eu ver o chat. Deixa eu ver aqui quem enviou essa música aqui que tá aqui na fila. Deixa eu ver. Não vai dar pra ver, não dá pra ver, não dá pra ver. Não dá pra ver sim, dá pra ver sim. Foi batatinha, né? Foi batatinha. A batatinha mandou uma música do carrossel. Batatinha, por quê? Por que, batatinha? Eu! Ela manda até link pra eu não ver! Na moral, genial demais! Ah, a gente, na moral, cara. Ah, ó, vamos fazer uma votação. Devo pular ou não? Ah... Devo pular ou não? Eu vou fazer a votação só pelo chat, meu. Não precisa criar a votação, galera. Eu devo pular ou não a música da, do carrossel? Devo ou não? Fala aí no chat, fala aí no chat. Não creio. Não creio. A maioria tá falando não. Então tá. A palavra do povo é a palavra de Deus, né? Como o Forever diz. Então tá bom, não irei pular. Não irei pular. Ah, meu chat morreu porque foi muita mensagem. Perdão, perdão. Quasso. Oh, mais uma lovejoy, mano. Vambora. Quasso. Quasso. Ih, Shira, bem-vinda à live. Como é que está? Bem-vinda, bem-vinda. Uh, gente, o é que eu ia falar? Ah, é verdade. Provavelmente essa semana, ou semana que vem, ou final desse mês, não sei quando, a gente vai abrir formulários para vagas de mais dois moderadores, tá bom, galera? É, a gente abriu, acho que faz umas duas ou três semanas, mais ou menos. Ah, eu tô reformulando o formulário, só que eu ainda não tô tendo muito tempo, então assim que eu Bem conseguir embora. tempo que pra lindo. dar uma reformulada no formulário, eu vou, eu vou reabrir e vou avisar lá no Discord, tá bom? É, então, quem tiver interesse em fazer parte da equipe e ajudar. A gente já construiu o canal, né? Fazer a moderação aqui do chat. Entra lá no Discord. E certifique-se de seguir as redes sociais, né? Porque é bem importante você estar seguindo as redes sociais. Porque pra ser moderador tem que, ter, tem que ser ativo na comunidade. Instagram, Twitter, tudo mais. Então tem aí o link do Discord no chat. para quem quiser se candidatar. Vai ter o formulário depois. Mandaram aqui os clips. Deixa eu ver. Eita pera, mandaram uma animação. <laughs> Muito bom, pera. Eu já eu vejo, tô deixando aqui aberto nas abas. Clip da live do Ta Tazercraft. Oh, pera. Deixa eu ver aqui. Bombastic side eye. Pera, mandaram vídeos. Aí eu acho que vídeos é complicado, hein, galera. Não, não, você mandou uma imagem, Marco. Não é clipe, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos ver esse aqui. você sabe? Porque nós amamos a Islândia. Nós estamos fazendo coisas para manter a Islândia... Sim. Do Corucho. Você sabe que nós fomos para um lugar proibido? Sim, oh yeah. sim. <laughs> The way he's looking at you, Mike, <laughs> he knows, he knows, he knows. You know that? Ele literalmente instantaneamente and, and, olhou. Olha, olha, yeah. olha. A Prohibited Place? Yeah, oh yeah. <laughs> mano, mano, muito The bom, he cara. Obrigadão, <laughs> <He knows, risos> Sarah. He knows, he knows. You muito know that? obrigado, gente. Todo mundo tá mandando Skype love. And muito. you know that if you keep harassing us, maybe you can go there. One more time. But not just us. <laughs> no. I will take everyone. Mano, deu um tiro <laughs> Mike, no Mike, <laughs> não! Não. No, no. Yes, I can do, I could do that. And then... And you know? we Mano, dá pra fazer um edit quando ele vira a cabeça e botar aquele som do Among Us, velho. Igual o Felipe mandou no chat. A prohibited place? Yeah. bem no, quando oh, ele yeah. vira, velho. Cara, na moral, o curte, ele é muito expressivo mesmo sendo só um, um rosto sempre padrão, cara. É muito, muito bom. E tem essa animação aqui que me enviaram. Deixa eu só aceitar aqui as DMs, beleza. Uh, como é esse assunto, Forever? Como é que é esse assunto, Forever? Vamos ver, vamos ver. Esse aqui eu não vi, mano. Esse aqui eu não vi não. Pera aí, deixa eu botar aqui na botar tela Small Chat. Aqui. Yeah. Yeah. Oh, that, actually, mom? bad boy. Pera, pera, pera. A... Calma. Pra... Vai perguntar. Calma, praga. Talking to Paul, tá? Yeah. Oh, What's actually, that, bad boy. I come here to ask you for uh, your anaconda. Hi. Que? Que? Ask for what? The anaconda. The what? Yeah, I want your anaconda. You want my anaconda? Yeah. Actually, I want my anaconda back. It's with you. <risos> mano. I have your anaconda? Yeah, you are keeping my anaconda only for yourself. mano, Yes! How? How do I have your Mano, na moral, cara. Oh, muito bom, cara. Oh, eu vou dar hite nisso aqui. Quem quiser, quem quiser seguir o cara, mano. Muito bom, não. Cara. Quebrei. Não, eu deixei essa parada. Literalmente quebrei. Muito bom, cara. Muito, muito bom, cara. Mano, eu não, não vi isso, velho, acontecendo, cara. Eu, na moral, eu, eu tenho que comprar mais, cara. Na moral. Ué, cadê minha... Pera aí. Eu sem assim, querer tirei minha câmera. Ai. Calma, praga. Calma, praga. Hey, Man. I'm part of the QSMP Census Bureau. Hey, I'm part of the QSMP Census Bureau. Oh, tá animado, cara. Tá animado, gente. Eu quero muito que as eleições eles definam logo a data das eleições e quero muito ver quem que vai ganhar, velho. Porque é tipo assim, agora quem tá fora das eleições: Selbit, que não ia participar de qualquer jeito; Baguera, que ela quis sair; uh, Foolish foi eliminado pela Pom; talvez o Alquacre provavelmente vai ser eliminado até o final da eleição ou ele não vai ganhar, ele não ganha, né, velho. Ele não ganha a não ser que ele mate todo mundo ou ele ele a federação manipule. O ele não tem como ganhar de forma justa, de forma honesta, né? Então, os mais fortes são o Etoils e o Forever, mas eu acho que entre o Forever e o Etoiles, o mais forte que tá até agora é o é o é o, como é o nome É o Forever. Então, tipo assim... Tem alta chance de ser um criador brasileiro. Eu tô, eu tô... O que eu acho que mais provável que pode ser que entre pode ser o Guaxinim. Ou... Sei lá, o, o Luba. Não sei. Já viu o clipe do Foolish? Manda lá, quem tiver, mano. Eu, eu já vi. Ó, fora de live. Mas eu não vi aqui na live. Quem tiver o clipe da morte do Foolish... Eu vi que tem um clipe com as quatro... Com as três visões, cara. Se quem tiver, manda pra mim. Cara, risada do Bad Boy naquele momento foi muito bom. Galera, quando eu for enviar música, não precisa ter exclamação music. E, é, e não pode ser link do YouTube, tá bom? Tem que ser link do Spotify, tá bom? Kalangobaji. Cara, pode ser também, né? Eu, eu, eles são bem grandes na, no conteúdo da Twitch. É muita, muita chance. Também é por parte do Selbit. Sim, sim. É, e a música é no máximo 5 minutos, tá bom, galera? Tem que ler, galera, tem que ler, tá explicando lá. Na recompensa, explica. Gui achar um bug no server que pode envolver mortes acidentais dos ovos, ou seja, algum deles não estariam mortos. Eu vi isso, eu vi isso. Sobre a espada, né? Sobre o range da espada. Eu li o Etoiles postando isso. E. É, é um bug que provavelmente ou é proposital, ou eles vão arrumar. Não sei, não sei dizer porque o Kyozenbee não se pronunciou sobre isso. Então. Pode ser que exista a chance de ser proposital. Você viu ontem que o Forever descobriu que o Walter Bob é o Chayenne? Como, Bunny? Mano, como assim, velho? Mas pior que tem horas que o Walter Bob aparece com o Kukrut. Agora eu tô confuso, cara. Vou procurar o clipe. Manda pra mim, manda pra mim, manda pra mim. Manda lá no Twitter que fica a mensagem de pegar. Uh, e daí, tipo assim... Eu acho, eu, eu acho muito difícil eles reverem os ovos que estariam vivos por causa disso. Tipo a Tilin ou a Juana Flipa. Eu acho que eles não voltam. Porque, cara, foi construído uma todo, uma, toda uma lore em volta desses ovos. para eles reverem, assim, acabar descartando toda essa lore, toda essa, essa tristeza. Acabaria banalizando demais a vida dos ovos. Tipo, ah... Tipo, ia ficar banal, sabe? Então eu acho que os ovos não seriam revidos. E. É... Qual que é o nome? É, eu esqueci o que eu ia falar. Eu acho que eles não vão rever. Porque tem muita Lore envolvida. E não sei se o erro era proposital ou acidental, sabe? Forever queria descobrir o ADM atual do Walter Bob, então ele decidiu zoar falando com ele que o já sente falta dele. Chayenne. Vamos lá, vamos lá. Ué, não apareceu a tela. Muito bom, cara. Vamos ver, vamos ver. Hey Walter, this build sucks. is missing you, Shaen. Yeah, I'm talking Cheyenne. to you, pal. <laughs> It's definitely Shaen. Oh. It's definitely Shaen. It's, It's definitely Shaen. <laughs> Bom cara, daqui a pouco o Shaen não vai ser nem mais um ovo no server, vai ser tipo assim, o nome do do ADM, sabe? Ah, aquele cara ali é o Shaen, sabe? Aquele dragão ali que apareceu ali é o Shaen mano, na moral o Chayani make, o nome N virou o, o nome do ADM, sabe? <laughs> Muito bom, cara. Ah, velho. Kukuruchi A ah, S não S, não, mas não S, não sei se é. AKA, né? Kukuruchi, AKA Chayenne. Ah, fragmentado, tipo isso, né? Tchain carrega o server nas costas. Pois é, cara, eu postei assim uma, uma imagem assim esses dias. Eu vou mostrar pra vocês. Eu acho que foi o próprio Tazer que mandou, que fez isso aqui construiu isso aqui no server, cara. Tchain, que o SMP. Cara, muito bom. Pois é, é, aí ele confirmou. Tem que mudar o nome de Tchain de SMP. Caraca. Aí é foda, aí é foda. Ai. Tem mais algum clipe, gente, que vocês queiram que eu veja? Manda na DM do Twitter. Que eu boto aqui na tela e a gente vê. Chayenne, na verdade, ele é o dono da federação, galera. O Tchayane é o dono da federação. É isso, é isso. Será que é a. Ah, velho, eu tô. <laughs> gente, eu tô torcendo pra. Assim, para quem não sabe, eu, tô, eu enviei a solicitação pra parceria da Twitch. Qual parceria da Twitch? Eu verificado e tudo mais, que na Twitch tem uns benefícios e tudo mais. Só que eles não respondem, eles não responderam há mais de uma semana. E geralmente eles falam: ó, oh, galera, geralmente a gente responde em uma semana. Das duas outras vezes que eu enviei, eles responderam em menos de cinco dias. Agora tá demorando demais. Eu não sei porquê, eu espero que seja positivo essa demora. Porque, cara, vai ser bem legal. Vai ser bem legal se vier. Mandei uma animação que ri muito ontem. Pera, você mandou qual? Mian? Aquela lá do. Acho que a gente já viu. Ou oh, não? Não, não? Não, não vi não. Acabou de chegar aqui pra mim. Pera, que foi essa? <laughs> genial, cara! Genial! Oh, isso que foi genial! Como seriam os sons que o Maximo coloca no soundpad? De forma canônica. Como que seria? Como que seria isso canonicamente? Seria, seria exatamente assim, ó. Seria exatamente assim, ó. Such a beautiful voice. Esse que é quem? o IPR? Não, é o. É É o IPR, né? Mano, é muito bom, cara. Canonizaram o som do soundpad do, do, do Maximus, cara. Antônio. Ah, é verdade! Nossa, eu confundo pra caramba, mano. Confundo pra caramba. Cara, isso aqui tá muito bom, cara. O, o Twitch. Ai, velho, muito, muito legal, cara. Muito, muito bem feito, cara. Ah, deixa eu botar aqui. que Espera, que eu tô fazendo. Aqui. Beautiful voice. Such a beautiful voice. Aí sim, aí sim, vocês almoçam assistindo a live, mano? Isso é muito legal, cara. Com o tempo, com... no futuro eu pretendo mudar o horário das lives, mas vai ficar um bom tempo no meio-dia, hein? Meio-dia eu tô curtindo fazer live nesse horário, tá bem bom. Uh, mas com o tempo provavelmente vai mudar mais pra tarde, pra umas 4, 5 horas da tarde, mas vai ser bem mais pra frente. Ou não. Ou, ou pode ser que mude pra amanhã, eu ainda tenho que decidir isso. Ou de manhã, ou de tarde. Eu vou preparar o almoço, meu almoço vindo tu. que legal, cara, Fico muito feliz, gente. Ah, eu acho que eu acho que mano, eu vou fazer uma votação aqui é, no na Twitch é, para saber quantos de vocês usam e quantos de vocês não usam o Instagram, tá bom? Do Aí, votação, tá rolando. 3 minutinhos pra vocês votarem aí. Eu quero saber quanto de vocês usam o Instagram. Daí tem as opções: Yes, Just Sometimes, No, I don't have an account. Seria sim ou apenas algumas vezes, Não, e eu não tenho uma conta. Vocês podem votar lá. Porque, cara, gente, eu venho postando muito, muito stories lá no Instagram. Eu tô atualizando vocês sempre do que tá acontecendo do, comigo, né? Tipo, lá eu não posto muito sobre o QSMP. No máximo eu retuito alguma coisa tipo. Retwito não, reposto no stories. Uma, um cosplay, uma fanart. E tudo mais Mas geralmente é coisa mais Sobre pessoal Sobre minha vida Tipo, ah Galera, hoje vai ter live E tudo mais Eu posto um stories lá Ou, ah, galera Tô na academia E tudo mais É uma coisa mais pessoal Então A única rede social que eu uso É a Twitch A saúde mental agradece Faz sentido Faz sentido Mas, então para as pessoas que usam E que gostam de usar Instagram É, sigam o, o Instagram Do canal A gente sempre tá postando coisa lá E aí é, tô, se, tô sendo bastante, bastante ativo mesmo no, nos stories, geralmente uns 15 stories por dia. Tem foto do, dos gatos. Pergunta importante. A, a Batatinha pergunta aí no chat. Pergunta importante. Tem foto dos gatos nos stories? Ocasionalmente tem sim. À, às vezes até vídeo. Eu postando foto conversando com meu gato. Mas tem sim. Uh, eu vou, vou postar mais frequentemente. E daqui a uns meses, lá em outubro, vai lançar os stories na Twitch também E nos stories da Twitch também vai ter Pra galera que é sabe, vai ter stories exclusivos dos gatos Vai ser bem legal Voltas a Instagram, voltas a Instagram, galera É muito bom, mano, muito bom O clipe que você mandou, Marco, deixa eu ver Karma? Deixa eu ver esse clip é meu favorito da vida, eu Forever zoando Hits por cair e caindo logo em seguida. Ah não! Instant karma? Instant karma. Stories da Twitch? É, mano, vai lançar. Eles anunciaram na TwitchCon lá de Paris. E vai lançar em outubro. Vai ser bem legal, eu tô bem animado, porque, cara, mesmo que seja uma copia e cola de várias redes sociais, é um negócio porque muita gente daqui da Twitch que me segue aqui, não me segue outras redes. Então, outro jeito eu falar, ah, galera, hoje não tem live, sabe? É muito melhor, cara. Imagina tipo o Celvis postando que não vai ter live. É muito melhor do que você abrir a live dele e lá no chat ou no título da live ver que não vai ter live, sabe? Muito melhor. Ó. Vai, vai. Cara, errou esse pulo, mano. Ele bateu em no ar tentando bater no no Forever. Esse pulo, mano. Deixa ver. Cara, errou esse pulo, mano. <laughs> muito bom, mano. Bom Tiago, né, ainda, né? Cara, muito bom, velho. Muito bom, muito bom. Uh, cara, é, sei que tu é mais focado no que eu mas já ouviu falar de Galley RP? RP? Como ela é incrivelmente boa, mas legal o servidor aberto, saca? Legal, mano, mas geralmente a gente não joga muito RP na live. Pelo menos geralmente quando eu tô jogando agora nas lives a gente tá jogando jogos mais diferentes. Ou hardcore. Ou Minecraft minigame. Mas legal, nunca ouvi falar de server não, depois vou pesquisar. Uh... Não sei se é autodivulgação, mas se for divulgação, mano, por favor, não faça isso, porque acaba que. Se eu permito uma divulgação, os outras. 50 pessoas no chat vão querer divulgar também alguma coisa, sei lá, um Instagram, um Twitter. Daí vira uma bagunça o chat, gente. É, não? Então tá safe, então tá safe. Eu vou pensar depois, vou ver, vou ver sobre. Galley RP. Ai, ah, eu já ouvi falar, eu já ouvi falar, já ouvi falar. Acho que um amigo meu chamado Orion, ele joga lá. É, yeah, ele joga lá, cara, eu já ouvi falar. Só que eu não joguei, eu sei que é amigo medieval e tudo mais, já ouvi falar. Muito massa, cara. Depois tem que dar uma olhada. Hoje tem minigame? Quero ganhar pontinhos hoje. Cara, eu acho que hoje não, Mian. Pode ser que sim. Eu, hoje eu tava planejando a live ser um pouco mais curta, galera. Porque eu tava bem cansado. Meu olho tava ardendo. Mas agora não tá tanto. Dá pra gente jogar uns minigames. Vocês, vocês animariam? Quando a gente... Pra quem não sabe. Aqui na live, quando a gente vai jogar algum jogo. Que tenha competitivo. Ou seja, eu posso perder ou ganhar. E a gente faz as apostas dos pontos do canal. Vocês podem apostar se eu vou ganhar ou se eu vou ganhar e perder dá pra gente fazer assim. O hardcore ainda não me organizei pra voltar a jogar nele. Eu não sei se eu vou voltar a jogar no hardcore tão cedo, porque é o que eu falei lá nos stories. Eu não sei se vocês estão acompanhando lá, mas o problema de jogar hardcore na live é que vai ficar dois mapas, um mapa do uh, um mapa do do hardcore das lives e um mapa do hardcore dos vídeos, que vai ser outro mundo. Então, tipo, eu não sei se compensa manter dois hardcores. Provavelmente nas lives eu vou manter para jogar outras coisas além do, do Hardcore. Outros jogos, outros modos de jogos do Minecraft. Quem sabe até RP. Não sei. Se vai ganhar ou ganhar? Não, é, eu falei errado. É, se eu vou ganhar ou perder. Eu falei errado, eu falei errado. Ninja pergunta... Quando você for fazer uma lore pro personagem ninja, vai ser naquele estilo do Toshirus? Sim, Mark. Com certeza, cara. Eu não sei se vocês viram. Outra coisa que eu quero reagir com vocês... É a Lore do Toshirus, cara. Cara, eu não sei se vocês estão muito dentro do, do universo de VTuber. Eu acho que a maioria não. Mas tipo assim. Sabe a Jaden que ela é VTuber? E tudo mais? Ela é VTuber, mas ela ao mesmo tempo mostra o rosto e faz lives com VTuber e tudo mais. Vocês, vocês estão ligados, né? Vocês já viram alguma live da Jaden, né? Basicamente, o que eu quero fazer no futuro envolve um pouco sobre isso. Porque eu gosto muito dessa história. Uh... Essa, essa ideia, eu gosto muito dessa ideia de você criar um personagem e dar uma lore e dar uma vida para ele. Então, no futuro, quem sabe, daqui tipo um, dois anos, eu criei um Vtuber meu. Mas eu ainda vou continuar mostrando o rosto, obviamente. Eu quero criar um Vtuber no futuro, quem sabe. Só pra criar uma lore para ele e desenvolver o um universo em volta dele. Sabe o meu personagem de cabelo branco, chapéuzinho? Quem sabe, quem sabe. Então, essa ideia de criar uma lore e tudo mais. É, é muito massa. Eu queria mostrar para vocês essa, essa animação aqui que o Toshirus lançou no Debut dele. para quem não sabe, Debut é quando eles anunciam, por exemplo, ele renovou o modelo 3D dele, o modelo do personagem dele. E eu achei muito massa, cara. Vou mostrar para vocês. Eu vou passar o AD primeiro, na verdade. Eu vou no banheiro também, porque se eu não passar o AD agora é, vai interromper no meio do vídeo, tá? Então eu vou no banheiro, eu já volto e daí a gente vê esse vídeo, tá bom? Eu ia falar do Toshi, na verdade não, não vou não, vou, não vou ainda não. Eu, eu vou, vou adiar o AD, porque daí dá tempo. Adiei o AD 5 minutinhos e vambora. Eu ia falar do Toshi agora? Então, cara, eu vi o. Eu vi o debate dele, mano, muito massa, cara. Muito, muito massa. Quem sabe no futuro não é uma coisa pra agora, não é uma coisa pra um ano, sabe? É bem mais pro futuro. Mas é uma ideia que eu gosto bastante. Então, tipo assim, se vocês gostam de VTuber, vocês gostam de Minecraft. Vocês estão na live certa, sabe? Tipo, lore, QSMP, tudo isso, mano. Olha isso, cara. É, mano, é muito legal, cara. É muito legal. Centenas de anos no futuro em uma linha temporal diferente. É muito arte, mano. Centenas de anos no futuro em uma linha temporal diferente. Depois de muitas viagens pelo mundo fugindo do inimigo, os últimos resquícios da humanidade se juntaram em uma base subterrânea se escondendo em um país remoto. Os meses foram passando e eles acreditavam que estavam seguros. Tava na live? Viu? Que da hora, mano. Até que um dia o inimigo finalmente os encontrou. A, A arte é tudo era de bom. Ninguém esperava que aquilo fosse acontecer. Pelo menos não naquela hora. Não naquele momento. Sem alternativa e sem ter para onde correr, eles decidiram revidar. A batalha foi sangrenta e incessável. Membro após membro foram derrotados e mortos. Parece tipo uma HQ, cara. Os poucos que restaram prepararam uma investida. Uma última cartada com um único propósito. Se sacrificar para que meus pais pudessem fugir com uma parte do corpo do inimigo. Eu era só uma criança. Doente... E fraca. As sessões de hipnose espiritual que eu tive com a mestra Gigi me deram acesso a memórias que eu nem compreendia. Afinal, passei toda a minha infância sendo vigiado, tentando me manter vivo, com a ajuda de vários remédios e tratamentos médicos. Eu não me lembro de quase nada daquele dia, mas eu me recordo de como meus pais estavam tensos. Minha mãe desenhava símbolos no chão, enquanto meu pai desembrulhava alguma coisa de um sol. Quando me deitaram no chão, eu percebi que os símbolos que minha mãe tinha desenhado começaram a brilhar de repente. Muito legal, cara. A expressão de alívio no rosto dos meus pais não durou muito. E depois da calmaria veio a tempestade. Eu lembro da dor agonizante, do suor frio percorrendo no meu corpo, No meu cabelo, sangue, cara. As minhas veias gelando lentamente, enquanto meu pai me segurava. A minha mãe apareceu do meu lado com uma caixa de curativo nas mãos e disse: "Vai ter que ser". Tentando achar um jeito de parar a transformação, o um encantamento que eles fizeram ecoa nos meus ouvidos até hoje, mas funcionou. E a agonia que eu estava sentindo tinha diminuído. De tipo conselho. Um de repente, um alto estrondo lá fora fez os quartos e tudo tremer. Alguma coisa horrível estava se aproximando. O um sentimento de medo estampado no rosto dos meus pais é uma memória que eu nunca vou esquecer. Quando se olharam entre eles, perceberam que teriam que tomar uma decisão que mudaria nossas vidas para sempre. Para tentar me salvar de alguma forma, eles decidiram fazer o impensável. Um encantamento proibido que ia me enviar para o passado e criar uma linha temporal completamente diferente. Meu pai arrancou da camiseta um símbolo. Enquanto isso, eu senti a minha mãe me dar um beijo na testa e apertar minhas mãos, me entregando as últimas lembranças que eu teria deles. Então eles disseram: Nós te amamos, Toshi. Sobreviva, meu filho. <laughs> Daí, tipo assim, ele voltou no passado, foi pra uma outra linha temporal. Acorda, tosse. Anda logo, seu dorminhoco, a gente tá atrasado. <laughs> Vamos nessa! Mano, essa é esse é o VTuber dele. Esse é o personagem que ele criou. Pra, pro, pro canal dele, né? E, tipo assim, a, a ideia é ele ser um, mei, um meio Oni, tipo assim... Ele é metade demônio, sabe? Porque, basicamente, naquele ritual que aconteceu... Foi basicamente ele pe pegar... O pa os pais dele pegaram o braço do demônio que tava lutando contra eles... E meio que juntou com ele, meio que fez... Meio que, fez, transformou ele numa metade Oni. E aquele selo que tá no nariz dele meio que faz o, o Oni não consumir ele. Daí, basicamente... É, ele foi para outra realidade. No, no passado. E essa lore é assim. Tipo assim. Eu não sei se todo VTuber desenvolve a lore depois disso ou não. Mas eu acho muito, muito massa, porque você pode criar um, qualquer personagem no universo mágico, no universo medieval. E, e dar vida àquele personagem. Isso é muito, muito legal, cara. Ao No Exercise, não, não conheço. Eu já ouvi falar. Eu não sei se é o. Eu, vi, eu já ouvi falar do Blue Exercise. Mas não sei se é o mesmo. É um anime, né? Não sei. Cara, eu acho muito legal esse vibe de VTuber, cara. Eu acho muito massa. Quem sabe no futuro meu personagem tem uma lore nesse nível, cara. Uh, lembrando, galera, vocês podem ver as músicas de vocês, tá bom? O AD vai começar em instantes. Já já o AD vai começar e vai passar aí. Então, é assim que ele começar, eu vou no banheiro. Vou pegar. Na verdade, água já tenho aqui. Daí, quando eu volto, a tomar água e a gente continua com a live, beleza? Parecia um pentagrama do Enigma do Medo? Uh, não conheço, eu tenho que, eu tenho que assistir, mano. Uh, não é assim, Gabriel. Aí uh, é o Songer Crash, você não envia mensagem no Songer Crash, você envia músicas. É, apareceu aquela sala do castelo, sim, sim. Salve Davi, como é que você tá? Bem-vindo à live, mano. Aí, o AD tá começando, galera. Vou lá no banheiro, já volto, hein? Que isso? 1 barra 70 não, velho. Então a bagunça vem quando a Isa tá aí, né? Hum, entendi, entendi, entendi. Entendi. A Isa é bagunceira, então. Você já reagiu à música deles, da Neubaca? Cara, eu, eu vi, eu vi algum. Eu eu não conheço muito, porque eu conheci a Neobaca recentemente. para quem não sabe, Neubaka é a agência brasileira que. Eu acho que é a única que tem. Eu não sei se existe outra no Brasil. Mas é que eu conheço é ela. É uma agência brasileira uh, de VTubers. Atualmente tem quatro VTubers que fazem parte. Eu acho muito legal, cara. Isso, é muito, muito massa. Uh, mas nunca ouvi, não. Nunca ouvi essa música, não. Eu vi uma galera falando assim que ia ser muito legal uma, uma collab minha com a Neubaka, mas, gente, é meio que impossível. Eu não sou VTuber. Eu não sou vtuber, então... Se fosse acontecer, seria daqui um... Três anos, por aí. Dois... Dois anos. Uh, deixa eu ver aqui. Pra quem, pra quem não tá se perguntando, o é essa agência de vtubers aqui, ó. Muito, muito massa, cara. Pelo que eu, pelo que eu entendi, tem um vídeo da Iris explicando. É, tipo assim, eles escolhem os melhores VTubers no mercado, dão uma proposta para eles assim: Ah, faça parte da Neubaca, a gente entrega o modelo VTuber completo, mas você vai, vai tipo meio que, é, fazer parte da agência. Tipo assim, uh, parte dos seus ganhos vão, vão para a agência é, e tudo mais, eles fazem contato e tudo mais. O que é VTuber? É quando, por exemplo, é isso aqui, ó. Você já viu a live da Jaden? A live da Jaden tem o um modelo 3D. Não, 3D, acho que é 2D. Ela, ela faz live com um Vtuber. Isso aqui, ó. No início da live dela aqui dá pra ver certinho. Não é ela falando, é o um modelo 3D. No modelo 3D. Não, eu tô falando errado. É o um modelo 2D, o personagem dela. Que ela fez o design com uma roupa muito foda, cabelo muito foda. E provavelmente ela deve ter desenvolvido alguma lore por trás desse personagem, mano. Olha isso aqui, cara. O cenário, mano. Eu nunca reparei no cenário. Tem várias katanas aqui. E eu acho muito massa, cara. É 2.5D? Como assim? Tem coisa 3D e coisa 2D, então? É sério? E tem um urso, tem um urso. Cara, eu acho muito legal. Quem sabe onde a gente desenvolve o universo assim, cara. O universo sim. É muito, muito massa. Mas é muito incrível, cara. Muito incrível. Mano, eu acho muito legal. O estilo do personagem dela é muito lindo. Sim, eu gosto bastante do cabelo, cara. O cabelo é um negócio muito único que eu, que eu percebi, cara. Muito, muito massa. Tranquilo, tranquilo, Jamal. Tranquilo, tamo junto. O Nipani vai ser confundido com o ovo vestido de camisa do Brasil na lore dele? Que? O Nipani vai ser confundido com o ovo de vestido de camisa do Brasil na lore dele? Não, não, eu acho que o Nipani não sei se ele vai existir na lore. Eu acho que o nipani foi um negócio muito, muito pensado assim na correria para ser só um personagem secundário nos vídeos. Se eu for criar um personagem, personagens e histórias, eu vou fazer isso em conjunto com minha irmã, para quem não sabe minha irmã, ela ela é profiss... não profissional, mas tipo assim, ela é brava em fazer isso, cara. Mano, ela, ela tem uma puta loja desenvolvida do, pro, pros personagens dela. Ela, ela é desenhista, né? Tipo, ela desenha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Esse aqui é o Instagram de desenho da minha irmã. Cara, muito bom. Ela tem muito, muito desenho. E tipo, uma, uma loja gigantesca já desenvolvida. Então eu vou fazer em conjunto com ela. Ela vai me ajudar em pensar nessa loja e tudo mais. Eu e ela. Eu tô bem animado. Tô bem animado, cara. Mano, muita coisa, cara. Tem até um desenho do Selbst aqui em cima. Quer ver? Aqui, ó. Muito bom, mano. Tem um gato aqui no final. Ela sempre bota o um meme no final. Mano, muito legal, cara. Muito, muito massa. Quem quiser seguir ela, tá aí o Instagram dela. Mano, é muito, muito legal, visota, Ela manda, ela manda muito. bem. Wipo, pedra em breve, quem sabe ela aparecerá aqui no canal, hein? Ó, Todo... oh, tem uma fanart que ela fez para mim aqui que eu, que eu não mostrei. Oh, Aí, yeah. ó. Muito legal, cara. Tem vários, vários, vários. Essa aqui ela é tipo, pelo que eu me lembro, ela é a, Ela é tipo uma secretária. Eu não sei. Eu não lembro. Eu não, não sei como dizer a lore dos personagens. Quem sabe eu trago um dia ela aqui na live para falar sobre a lore do, dos personagens dela. Vocês curtiriam isso? Ela traz aqui os desenhos e tudo mais. E fala sobre a lore de cada personagem e conversa com vocês. Cara, essa é muito legal, mano. Muito massa. Ela também faz várias e várias animações. Se você vê aqui na aba do Wheels, aqui em cima, você vai ver várias animações. Muito bom, mano. Então, tipo assim, é algo nesse estilo que eu quero fazer. Eu quero juntar o estilo de Minecraft uh, e pegar algo mais sobre lore, sabe? E, e, e criar esse meu estilo, né? Vai ser bem legal. Vai ser legal, ia ser da hora demais, claro. Ó, oh, então, no futuro isso vai acontecer. Se vocês, quiser, se vocês quiserem ficar por dentro das coisas que vão acontecendo. Conhece a cara MeloG? Ela fez música de TopCraft e sempre Conheço sim, cara. A gente já viu umas músicas dela aqui na live e escutamos, né? Muito, muito bom. Então, uh, esse negócio aí que eu falei, que gente, da, de chamar minha irmã pra live e falar sobre a lore, dos personagens dela. Fiquem ligados no Discord, no Instagram, principalmente, no Twitter. Que nas redes, quando for acontecer isso, eu aviso em todos os, todos os lugares possíveis. Então. Segue no Instagram, que eu acho que é o lugar que eu mais tô movimentando agora. Instagram e Twitter. <laughs> Gui, você é, tá sabendo que hoje vai ter gordinho gostosinho com o Forever Hoje? Você já fez as perguntas no Ask Forever? Não, não vi. Eu não tenho nem ideia do que perguntar para ele. Vocês perguntaram o quê, galera, pro Forever? Muito bom, cara. Eu não tava sabendo, não. Eita, aí não, hein, duda. Tem que ver lá se a água não derramou, né? Acho que derramou, né? Mas tipo assim, fecha lá antes que gasta mais água. Ou inunda a casa, né? Se não dá casa, é B.O. Aí, galera. Outra coisa também que eu queria avisar vocês. Eu não sei se todo mundo tá ligado. Mas aqui na live a gente tá tendo o um cronograma de lives. A gente tá tendo um cronograma que a gente sempre abre lives. Em tais dias e tais horários. Então, assim. Se você quiser saber quando que vai ter uma live e tal. É só você vir aqui na, aqui na, na Twitch. E tem aqui a aba Schedule, ou a aba, aba Cronograma. E depende da linguagem do seu celular ou do seu PC. Daí você consegue ver aqui, ó. Terça-feira, hoje tem live, tá acontecendo a live aqui e tudo mais. Daí quarta-feira não temos live, quinta-feira temos, e daí sexta-feira temos. Só que sexta-feira é uma live diferente, vocês podem ler aqui, que é uma Just English Stream. Sexta-feira a gente faz uma live que eu não posso falar em português. Então sexta-feira vai ser uma live, entre aspas, especial, né? Acontece toda sexta-feira. Em que eu não posso falar nada de, de português. Esse é o objetivo. Porque, eu, pra quem não sabe, eu tô migrando meu conteúdo pra inglês. Se tiverem alguma pergunta, mandem no chat. Tem algum, algum clipe a mais, galera, que vocês queiram me enviar? Bom dia, bom dia, Fiosman. Como é que você tá? Bem-vindo à live. Proibido português? É tipo isso, mas vocês podem falar português, é só eu que não posso. Tá, mandaram mais clips aqui. A Duda mandou, acho que foi a Duda. Pera, que? Pera esse clip que a gente gasta eu não vi, velho. Essa música é boa. Português igual sem subs pro chat. Não, não tem esse poder aquisitivo, não, galera. Se você se fosse selfie, eu até pensaria, mas não tem não, galera. Porra. Eu tenho medo de fazer isso aí, velho. Sem subs é, é 800, 800 milhões de reais. Pois é, pois é. Cara, atualmente, velho, eu não tenho uma renda fixa com o canal. Então, tipo assim, não teria como eu, eu garantir alguma coisa assim, tipo, uma, uma prenda. Mas quem sabe no futuro. Quem sabe no futuro. Relaxa, relaxa, Lion. Qualquer coisa eu pesquiso. Uh, provavelmente tem no, nos vídeos dela, né? Daí qualquer coisa eu entro lá, mano. Ó, depois eu pesquiso lá, ó, galera, esses clipes aqui me mandaram na DM. Eu não sei não sei do que se trata, vamos ver. Filho, você se importaria se o pai pegasse a sua placenta <laughs> para analisar ela geneticamente? Isso foi há dois meses atrás. Antigas, mano, nostalgia, cara. Eu acho que o Pai Forever o pai já, pediu, pai Forever já pediu a mesma coisa. Pra analisar geneticamente a sua placenta? Mas ao invés de analisar, ele queria fazer cola, né? <laughs> muito bom, cara. Filho, você se importaria? Esse aqui é bravo. esse aqui é a arte, arte muito foda do Richardson. OU é você, Richardson, caralho! Imortalison! Isso eu não tinha visto, velho. Imortalison! <laughs> Desculpa, filho, eu deixei me levar um pouquinho. Muito bom, cara. Na moral, olha o tamanho desse cara, velho. Olha o tamanho do Richardson nessa foto, mano. Essa ficou muito Sim, legal, que... cara. Muito massa. Pera, tem um Kukrut no cantinho. Ah, não, é o Forever. Forever, Pack, Mike. Package Pelps e Celtic. Muito bom cara. Se tiverem mais clips, lembre-se. Manda na DM, galera. Le manda na DM que a gente vai vendo aqui na live. Ele tá, faz é, ele tá fazendo igual um Golden, Pois é, pois é. Eu contei lá nos stories, cara, mas eu não contei aqui na live. Lá no stories do Instagram eu contei, cara. Hoje eu fui na academia, né? Eu tava lá num. num aparelho lá chamado agachamento hack. É um negócio lá que você fica, tipo, agachando e levantando, assim, tipo, com peso e tal e mais. Daí eu fui sair do bagulho e eu achei que tinha travado o agachamento hack. E não tinha travado. E o bagulho desceu nas minhas costas, mano. Tá doendo pra caralho. Ficou um rastro vermelho nas minhas costas. Não machucou tanto, assim, foi só um raspão. Mas tá doendo, cara. Ninja Tancudo, não, não quero ficar forte ou não, não, nem acho bonito Eu não, não me acharia bonito Daí o bagulho descendo nas minhas costas O bom é que eu não uso tanto peso, então tipo assim uh, Foi tipo assim, o peso da máquina mais 10kg Daí bateu nas minhas costas E... E... E tá doendo É isso Eu postei lá nos stores, se quiser ver meu depoimento lá nos stores Vê lá nos stores Felps tá entrando no QSMP? Eu acho que ele nem tá fazendo live, né, muito Acho que não tá entrando muito também no QCP, não sei, gente. Só às vezes, entendi. Acontece na vida dos marombos. Eu acho que faz parte, né? Nunca tinha, nunca tinha acontecido isso comigo, pelo menos eu aprendi a tomar cuidado na academia. Então, as próximas vezes não vai acontecer melhor. Não vai acontecer nada. Tá melhor? Tô melhor, tô melhor. Tá doendo ainda, mas não foi nada demais, gente. Tá de boa. É, eu fiquei com muito medo, porque o é um bagulho muito delicado e muito sensível. Então, tipo assim, eu fiquei com muito preocupado. Mas, tipo, deu tudo bom. Deu tudo certo. Uh, acho que... E se é, tipo, entra duas da manhã. Caraca, aí é foda, mano. Selbit é Trahard. Não, Forever... Não, Felps é Trahard. Uh, coloca gelo? Não, acho que não precisa, não. Se inchar, eu coloco. Tô brincando. Não sei, depois eu vejo se eu coloco ou não. Quase foi, quase foi. E aí, The Horns, bem-vindo à live! Como é que você Bem-vindo, bem-vindo. Ah, gente, eu tô vendo ainda. Eu eu tô vendo ainda se eu vou na BGS ano ou não. Tá me dando uma preguiça. Que cara, por conta de eu estar migrando meu conteúdo para inglês, acho que a única pessoa que eu queria mesmo encontrar lá seria o Forever. De criador, né? Então, tipo assim, não sei, cara. Ah, não sei. Vai ser uma semana de puro caos, cara. Eu não vou conseguir avançar no canal. Não vou conseguir avançar no canal. O moço pack vai na BGS? É sério? É sério isso, galera? O pack vai? O pack vai? Poggers! Agora agora meu hype foi pra caralho, mano. Foi, mano, muito legal, velho. Porque, tipo assim... Eu queria muito conhecer a galera do QSMP, que tá está, que está sendo com quem eu mais tô interagindo. Então, tipo assim, o PEC, o Forever. Eu tô torcendo assim, ó. Pro Kyakry, pro mas eu acho que ele não vai. Eu acho que ele não vai. Porque, cara, é muito próximo a. A Twitch com Las Vegas. Então, tipo, eu acho que ele não vai vir. Sou favorita do Lovejoy? Nice, nice. Então, tipo assim, velho, talvez eu vá, mano. Que dias que eles vão? Não sei. Eu teria que ir todos os dias. Ou mandar mensagem para eles. Eu vou ver se eu mando mensagem. Mano, é, o Quark tá fazendo World Tour, mano. Viajou pra Alemanha. Pois é, cara. Não sei o que o cara tá fazendo, mas muito foda, cara. Ninja Switch com Las Vegas. Muito caro, hein? Viajar para Las Vegas, hein? E nem vale a pena, mano. Eu tenho, pra, pra compensar, eu tenho que provavelmente... O que eu quero, galera, galera, é, o que eu mais quero é, é começar a produzir no YouTube os vídeos que eu, que eu tô planejando. Eu comprei, eu tô comprando esses livros aqui, ó. Eu tô lendo. Eu vou, eu vou ler esses livros que eu tô. Que tá aqui na, na minha mão. Pra estudar e fazer os melhores vídeos possíveis. Conseguir fazer os vídeos performarem, perform, performarem bem no YouTube e os vídeos serem bons. E pra isso, eu preciso estudar. Eu tô estudando. E se isso acontecer, dos vídeos performarem bem, eu conseguir crescer na internet, igual essa galera do QSMP é grande hoje, aí vale a pena pra caralho ir lá Las Vegas. Mas, por enquanto, eu não sei se vale, sabe? Porque, cara, não, ninguém me conheceria, sabe? Ninguém dos criadores me conheceria. Então, mais pra frente, eu pretendo muito, muito conhecer eles para postar muitas stories. Cara, isso é muito legal. Fazer muito conteúdo com eles. Tava numa torcida pro pessoal da, do QSMP vir pro BGS, porque disseram que queriam vir pro Brasil. Eu até tentei é, avisar eles, tipo assim, lá na live de é, que eles fizeram lá no hotel, lá do, de Paris, eu mandei um, um hyper chat de 25 reais e ninguém leu. Foi triste. Mas tá certo. Cheguei, é, é, cheguei agora a conhecer quem? Eu queria muito conhecer os criadores do QSMP. E, tipo assim, esse é um dos meus maiores objetivos, assim, na minha carreira de criador de conteúdo então não maiores objetivos porque tipo assim é, minha, minha questão é que eu quero crescer e se eu crescer e, e for pra algum evento da igual a Taitcom eu quero muito conhecer eles esse é meu objetivo tipo assim crescer na internet criar o conteúdo que eu quero tô planejando para conseguir fazer essas viagens e fazer o maior conteúdo possível para vocês vlogs quem sabe tu vai muito de verdade eu oh, tô duda ia ser muito legal Tô, tô estudando pra caramba pra dar certo. Esses livros aqui, eu não sei se vocês estavam aí no início da live, esses livros aqui, eles são em inglês, totalmente em inglês. Eu tô pegando para ler eles, por isso que eu tô meio que sumido de acompanhar o QSMP, não tô conseguindo tempo. Eu tô lendo esse livro em voz alta, pra treinar minha pronúncia por inglês, porque é uma das coisas mais importantes, ficar bom na pronúncia do inglês para conseguir fazer os vídeos e todo mundo assistir, sabe? Se meu inglês estiver ruim, muita gente vai quitar do vídeo. Ah, Las Vegas... Ah, yeah. Mano, o Forever tem que fazer isso aí, ser é um meme dele, velho. Agora, mano, na moral, muito bom. Eles podiam ir no sábado, que é quando eu estarei lá. Tem que ver. Provavelmente o Forever vai avisar nas lives, nos stories. Quando estiver chegando na data, ele vai avisar pra caramba. Eu torço muito pra você. Eu sei que você vai conseguir, confio. Valeu, Ravisoto, mano. brigadão. Vai estar de boa, o inglês estando decente. Vambora, vambora. Acho que o mais importante é... É, é isso aí mesmo. É tipo, estar entendível. O uh, que, que eu ia falar? Frase de efeito do Forever. Ah, Las Vegas. Sei. A vida imita, imita a arte, tal tá pai, tal tá filho. Vai pra Twitch com de Las Vegas e posta um stories. Ah, Las Vegas. Aí ah, é uma, uma boa ideia. Deu um marco Forever. Eu consegui, galera. Com, com o tempo que eu tô postando bastante coisa sobre o que eu no Twitter, o Mike já me conhecia. Daí o, o Peck me conheceu e o Forever também. Mas no Instagram ninguém, ninguém me conhece, eu acho. No no Instagram sim. E o Fitch, é verdade, o Fitch também, é verdade, o Fit também. Verdade, verdade. É verdade, é verdade. Mano, não tocou a música do Carrossel ainda, né? Deixa eu ver qual que é. É a. a próxima da próxima. Ninja tá famoso, tô nada. Tô nada, tô nada, gente. São os, os olhos de vocês. Ai, ai. Acho que. Acho que O é. que, que vocês querem falar mais, gente? Sobre qual assunto? Vocês têm algum clipe que vocês queiram que eu veja? Uh... Lembrando, eu não sei o é que eu ia falar. São, são seus olhos, Felipe. São seus olhos. O maior streamer da América Latina aqui? Como assim? Qual o seu Instagram pra eu seguir? É esse daqui, Larissa. Eu vou mandar o link aí no chat. Mas é só você pesquisar NinjaG10. É esse aí que tá no chat o link. Vou mostrar aqui pra vocês na tela o Instagram. Esse aqui é a minha conta do Instagram Pera aí, deixa eu botar no outro, outro lado uh, Tem algumas fotos minhas antigas aqui Se vocês quiserem ver o de cabelo longo É esse aqui, ó, meu cabelo longo Muito poggers uh, Tem eu também na BGS do ano passado Encontrei muita gente, cara, muita, muita gente O PK, mano, o PK, cara Muito legal O Zelune O Core. Tem muita gente Se vocês quiserem ver aqui Vejam aqui. Aqui no, na página de guias tem um negócio aqui que eu, que eu fiz. Que é, tipo assim, uma aba pra colocar os posts que a galera posta de fanarts do canal. Então, tipo assim, aqui tem algumas fanarts. Tem, tipo, o Naro fez essa fanart aqui comigo. Eu e o Quecri. Muito legal, cara. Foi no inicinho quando começaram a chamar os brasileiros. Ficou muito, muito legal. Você pode clicar aqui no post pra ir no post original, ó. Então, daí você pode seguir o Naro e tudo mais. E tem, tem três fanarts por enquanto, mas com o tempo a gente vai aumentando. É tipo um museu. As melhores fanarts vão estar aqui. Sabe? Tipo, não melhores, mas tipo assim, vou marcando lá, com o tempo vou atualizando isso aqui. E é. Bom, é isso. Meu Instagram aqui. Eu, eu deletei alguns destaques, mas eu quero deixar mais organizado mais bonitinho. Tem Reels também, mas Reels é meio antigo e tudo mais. Eu deletei vários, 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 vários. Porque mudou bastante o conteúdo com o passar do tempo e tudo mais. E é isso. Eu também tirei foto do Guachinin, só que eu não sei se eu postei foto. Eu acho que não. Eu tirei foto com o Guaxi. O Guaxi e o PK estavam juntos na BGS. Uh... Mano, não, não, é, não é o chapéu de pagode, galera. Eu não sou pagodeiro, gente. Não sou pagodeiro. Não sou. Ai ai hein. Eu vou fechar as músicas, tá? A fila vai estar tá fechada por agora. Porque eu acho que já, já tô suficiente por hoje. Daí na próxima live vocês mandam mais, tá bom? Zeca pagodinho, não, não. Não, não. Não é pagode, galera. Ó, mandaram mais um clipe? Deixa eu ver, mandaram mais um, mais um clipe, hein. Vamos ver, vamos ver, vamos ver Você viu que vai ter um novo ovo, hein? É. Filho, você viu que vai ter um novo ovo, hein? O Danhan. Danhan, Dan Dan Han, Dan Han, Dan Han, Dan Han, Dan Han, Filho tá... Aleatório, velho É o clipe mais também, mano <laughs> Na moral, na moral, muito bom, cara Esquerdo fora vir... Reading... Pera aí, deixa eu ver isso aqui esse aqui é, o antigo, é o antigo também, dois meses atrás. É mais ou menos tudo da mesma época que eu tô mandando pra mim. Ah, aqui. Como você tacar a errada, filho? Como você tacar a enderpearl errada, filho? Não existe mais possibilidade, Richards. É, você tá com a enderpearl oh, aí? Agora, tô, tô, tô com a enderpearl boa. aqui, ó. Toma aí, Richards. Você vai fazer o seguinte, ó. Tu vem aqui nesse cantinho, no cantinho da direita em cima, mira totalmente pra baixo e taca. Vai o máximo pra frente da direita. O máximo olhando pra baixão. Mais para baixo possível. Nice. Deu certo? Não. Ele tinha gastado a última Enderpeel, provavelmente, né, mano? É porque você tem que jogar Enderpeel e sair de perto, cara. O Richard ficou lá olhando, mano. Não pode ficar olhando. Cara, muito bom, mano. Se tiverem mais clip, manda aí, galera. Cara, muito bom. Valeu, gente, por quem tá mandando os clipes aí. Ah, velho, muito bom. Ai. Gra graças que não era a última na época Sério? Não era a última? Então o Forever só tava fazendo graça mesmo Véi, olha a propaganda que aparece para mim no, Do nada no feed do Twitter Eu não sei porquê, mas aparece uma, uma, uma Propaganda uh, Muito aleatória Eu não entendi nada Acho que, é, acho que isso aqui é árabe, né? Parou as músicas? Opa, filmar o final. Vou mandar mais um clipe. Mandaram mais um clip. lá, vamos lá, vamos lá. Forever, you're lá, him lá. <laughs> Forever você tá fazendo ele. Tá deixando ele triste. Oh no, he's in. Oh, he's...

Ah, a Tornoseleira Eletrônica. Eu sempre fico bugado em quando eu vou falar essa porra aqui, mas é Tornoseleira Eletrônica. Olha essa porra aqui, mano. Tornoseleira Eletrônica. Eletrônica Electronic E nós todos gostamos disso. Talvez outro bom projeto. Você Oh, Coitado Ch do Chayenne. Why, why do some, But he have did not wrong. Uma vez o Forever tentou matar ele. Uma vez ele tentou matar ele. ele. Não sei se foi ele ou se foi outro. Porque na época ele não tinha nome ainda. Mas teve uma vez que o Forever tentou matar um dos trabalhadores. E o, e o Kukuruchi foi lá e defendeu pra caralho, mano. O Kukuruchi, ele ele é tipo uma mãezona, mano. O Kukuruchi, ele é tipo uma mãezona, mano. Muito bom. Ó, mais um clipe aqui. Empate. É isso que eu lembro, é isso que eu lembro. Eu lembro que eu vi ao vivo isso aqui. Elas vão começar a cair e a gente tem que sobreviver. Ele tá fazendo tipo a MLG de... de... De folha. Uh, uh. <laughs> ah, é, filhão, parece que não tens o que é necessário. Mano, toda hora que alguém ri do Richard, só acontece isso, cara. Foi de proposta, tá? Foi de proposta. Eu não. Mano, na moral. Eu vou mostrar um empate. Empate, empate, empate. Gente, eu vou no banheiro. Vou deixar a música tocando aqui pra vocês. E. Daí eu aproveito e passo o AD. Daí depois do, do banheiro... É, aproveita esse tempo e manda para mim os clips que vocês têm aí. Que vocês querem que eu veja aqui na live. E depois do AD a gente volta e vê os clips, tá bom? Uh, já voltamos, tá? Queria mais um Mero Richas. Ah, provavelmente de volta já, mano. É só as eleições. Portei. Ah, mandaram a música de Rebelde. É espanhol, galera? Deixa eu ver se é. espanhol. Galera, cheguei agora. Ele já deu uma olhada na teoria que o Saelpt teve dos nossos participantes serem os que finalizaram os enigmas. Não vi, mas. É isso que eu pensei também no início, cara. No Enigma lá dos 10... Da, do, do, dos primeiros 10 tickets, cara. Eu achei que seria realmente entrando na série. Mas eu não, eu não acho que isso pode ser que Torne é, seja real. Porque... Talvez não sejam streamers. Talvez sejam NPCs. As pessoas sejam recrutadas para virarem administradores da série. A galera do, do Enigma. É, eu não acho que, tipo assim... Porque a maioria da galera provavelmente não faz live. A galera que fez os Enigmas. Não são streamers. Então. Não sei. Manda pra mim o clipe. Eu não vi a teoria do Celtic. Eu não vi a teoria do Celtic. Manda aí, manda aí. Eu não vi a teoria. Se alguém tiver clipe, manda aí. Hidratado. É, sim, exatamente por serem anônimos. É, tipo, pode ser que tipo assim. Eles vão dar, não sei né, porque cara, pra ser administrador do server, eu já vi, eu já tentei me inscrever por lá. É tipo um currículo para um trabalho, mano, você tem que ter histórico de ser holy player de Minecraft, então tipo assim, é uma coisa muito, muito profissional, cara. Bom dia, bom dia. Cabine Telefônica. Bem-vindo à live. Ou bem-vindo. Mandaram mais um clipe. Nem sei como escrever o que rolou aqui. Tá, pera aí. Tá, pera, vamos ver, ó. Mandaram mais um mais um clipe aqui. Vamos ver, vamos ver. Does oh, that oh, include me? Are you a candidate? Que isso, véi! <laughs> o Roy ele é muito rápido, cara, pra, pra fazer uma reação assim, mano. O cara foi muito rápido, cara. Ele, fa ele faz isso toda vez, cara. Ah não, velho. Eu não... não, não, não nossa, velho, né, na moral. Ah, velho, na moral. Pera, tem mais clips. Mandaram mais clips. Calma, calma. Deixa eu pegar aqui. Ah, foi, foi quando o Camilo ainda tava jogando no server. Uh, pera aí Música do caos na moral, tristeza. Ó, oh, vamos lá. Ó, oh, escreve aqui. You call yes. them arrombado. Very nice, very nice. Arrombado. Yes, perfect. Arrombado. That's, that's arrombado. A, yes, that's a good yes. word. Okay, I'm going to say it to someone. Yes, nice

Pra, pelo que eu entendi, galera, o Kameta não tá jogando no server porque ele é tipo assim. Tá ligado o Bruno, Bruno Playhard, que ele é dono da Loud? É tipo isso. Ele tem tipo uma puta empresa lá na França, e é por isso que ele não consegue jogar tanto. Então é tipo isso. Pelo que me falaram, é tipo isso. Uh, Foolish, Beth Bohale and Palm Meet Wilbur. Ele foi. Nossa, o cadáver, né? Pera. Okay. Um, I but do you think we Oh, what? What the Oh my goodness. Who's Wilbur? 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 What the f This is where he's been the whole time? He's fucking Ô oh, louco. Obrigadão pelo sub The Horns. brigadão! obrigado. The underscore Horns just subscribed with Prime. Obrigado pelo Prime. Primeiro mês. Obrigado, cara. Espero que você esteja, esteja gostando da live. Muito obrigado, mano, de verdade. dead. Acharam o cadáver do Wilbur, cara. Oh my gosh. Oh. Oh man, no wonder he hasn't come back. Oh my gosh! Uh what do we do? What do we do? Uh... Eu espero que a Talula não veja isso. I mean we don't. Uh, CBR! CBR, uh, get down there! He's get a whole CBR. Play, play, I'll like, try, try! Uh, try! CBR is tipo boca a boca, respiração boca a boca. Tipo isso. Oh my goodness. Okay, one more. Chest compressions, foolish. Chest compressions. Chest compressions, Fulish. I, I was. chest compressed him. You're gonna, like, jump on him. No, that like that's... You're gonna crush his sternum. Um, no, I think it, he's, he's fucking he's dead. A, he's topping He what? You think? Uh, I mean, he's not oh looking too good. Okay, okay. Like, like, like listen, listen. Um, okay, Cover bye. him up. Uh, Paul Master... Gente, teve little... também a briga do Fulish e do Bad Boy Hill pra descobrir quem era o Chico e quem era o Teco mano. Poemaster, um, tell Talula, I'm not Não, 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 nós não contamos para Talula. Nós não contamos Nós keep this between us. Nós keep this Bullish between this us. Thing. Ok. Anyone... Mano, que aleatório, esse cara tropeçando em lore igual o TazerCraft, cara. Os caras tava cavando para fazer uma estrada, mano. Os caras tropeçaram. Não é lore, né? Eu acho que não é Lorp, porque eu acho que eu, acho que acho que ele volta em outubro. Eu acho que ele volta. Ah, mas acho Finds que ele volta. Out? Yeah. Killed him. Oh, oh shit. shit. Alright, that's it. Now we're on this together. He never went on a tour. Yeah. Oh, shit. Yeah. You're not uh, I don't know. Guys, is there anyone on this stream that doesn't speak Portuguese? Because here on this stream, I'm grading my content to English. And uh, it's important to know. I don't know if there's anyone. But be welcome, everyone. Uh, I try to speak more in English. But, yeah. Se ele voltar o server vai explodir. É. Tem isso também, né? Medo, medo, medo. Mano, mandaram o stop e o chat quer, mano. Não tem como. Eu já fiz a make a votação e a galera quer ficar com essa música aí. Eu tentei pular já. I don't speak Portuguese. Oh, that is nice, man. I, I'm migrating my content to English, so every Friday we are, we do a uh, English stream. Totally English. I cannot. I cannot talk in in Portuguese. So, if you want to to be on the stream, to to participate in the entire screen, be sure to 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 watch the stream on Fridays. And that is it. Uh, with the time, all the streams will be in English. But for now, I'm migrating in a slow pace. And that is it. This, yeah. This music is good. Tem esse clipe aqui, vamos ver, vamos ver. Mandaram aqui mais um clipe. <laughs> e a gente inventou uma história de um necromante. E aí eu pedi pro Bad Boy Hill, é, fingir que era um necromante pra assustar vocês, pra vocês não acharem que a gente tava mentindo. Esse aí foi ah... bom, esse é um clássico. Então tudo isso que eu passei ali de desespero, do terror que ele me tocou, era uma pegadinha de vocês. Eu vou pegar mais café, eu já volto. Ele saindo, ele se escondeu, ele saiu até do server na hora, mano. Foi muito bom esse aí. Vocês gostam dessa música, então? Uh, this music is just cursed the, the, the music, not the, of the clip, but yeah. Gente, eu acho que eu vou finalizando a live por aqui. Acho que deu bom. Eu tô bem cansado hoje, então hoje a live não vai ser tão longa. É, provavelmente a gente vai redar lá o Tazercraft, que eles provavelmente estão jogando lá o QSMP. Uh, iremos lá, então. É, na live do Tazer, então fiquem aí que já a gente vai para a live do Tazer É isso, uh, vocês curtiram a live de hoje? Triste, acabei de chegar Entra no Discord, cabine, se você quiser aparecer numa próxima live, entra no Discord Mas a próxima live, para quem não sabe, vai ser quinta-feira, tá bom? The next stream, guys, it will be on Thursday, okay? And Friday it will be entire English stream Próxima live vai ser na quinta-feira E a, a live 100% em inglês vai ser na sexta-feira Uh, Lembre-se de seguirem o Discord, não, seguirem não, seguirem o Instagram, e entrar no Discord e acompanhar o Twitter, tá? Essas são as principais redes atualmente que eu tô mais usando, principalmente o Instagram, tá bom? Então, acompanhem o Instagram, tá bom? Eu tô muito, muito ativo lá. Vou tirar essa música, velho. Não, não, não tanquei. Vou pausar ela. Bom, é isso. Thank you so much for your audience. Uh, next stream will be tomorrow. And uh, we're going to... Uh, I'm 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 being active, very active on the Instagram, okay. So be sure to follow the Instagram and follow the stories. And again, thank you so much, the horns for your sub, you are prime. Obrigado, the horns pelo prime. And no, tomorrow we are not gonna have stream. Tomorrow we don't have stream, okay, guys, because tomorrow is, is Wednesday, and on the Wednesday we don't make streams. It's just Monday, Tuesday. Thursday and Fridays, okay. It's four days of the week. I, I'm changing this with the time. If you if you wanna see this, the schedule of the stream, you can go to my Twitter. My Twitter. Go on the highlights tab, and you go. You can go and find on the second item here the stream schedule. Here we have this this the stream schedule here, and yeah, basically, it's Monday, Tuesday. Thursday and Friday. And on the Friday is just English stream. I cannot talk in Portuguese. And that is it. E essa música não dá não, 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 dá não. não. Carrossel não dá não, galera. Bom, é isso. Thank you so much, guys. Uh, uh, I'm going to raid Tasercraft, okay? And let's see what they are doing in the QSMP. And é isso, galera. Muito obrigado. Vamos raidar lá o Tazercraft agora. E amanhã não teremos live, só quinta-feira, tá bom? E sexta-feira live vai ser 100% em inglês. Por favor, sigam e acompanhem o Instagram. Eu sempre tô postando coisas lá. Principalmente, às vezes, tem umas fotos do meu gato, vídeos do meu gato e tudo mais. Acompanhem o Instagram. E é isso, galera. Obrigadão de verdade pela presença. Amo vocês. E tô lendo os livros, né? Como vocês sabem. Tô lendo os livros. Pra fazer os melhores vídeos pra vocês. Que vocês vão gostar bastante. Sobre Minecraft Hardcore e tudo mais. Uh, não vão ser sobre QSMP, mas é sobre o Minecraft, acho que vocês vão gostar. E quando eu te puder revelar alguma coisa das novidades que eu tô trazendo pro canal, eu vou avisar no Discord, Twitter, Instagram e na live. Então, se você estiver seguindo as, as redes, você não vai perder. É isso, galera. Amo vocês. Cuida das costas, porque... É, eu vou cuidar, vou cuidar, relaxa. Eu vou atualizando vocês do que for acontecendo. Se for piorar ou não, tomara que não. Mas é isso, galera. Amo vocês, vejo